E aí galera, bom dia! E aí? prontos para? Em condições? Bora lá para a nossa aula de hoje? Para quem não me conhece, meu nome é Wesley, sou gerente pedagógico aqui do EOPEN Central e somos todos aqui responsáveis pela sua aprovação junto com você. Isso mesmo, junto com você. Porque se você não quiser, se você não correr atrás, se você não fizer por onde, nós não vamos alcançar o seu sonho por você. Você tem que cuidar dele, tem que regar ele, nós estamos aqui para te orientar no caminho das pedras. Durante a semana eu ouvi diversos alunos falando: Ah, senhor Wesley, eu sou aluno novo, não sei como é que faz, ah, senhor Wesley, eu não, não entendi muito bem. Aí eu pergunto: assistiu as lives? Tá participando? Ah, não, não deu, porque meu cachorro foi abduzido, porque meu gato foi levado pelo caminhão do lixo. Ah, porque o Palmeiras não tem mundial. Tem sempre uma desculpa esfarrapada para dizer o porquê que não conseguiu fazer algo ou entrar na aula, né? Mas é engraçado, se você for parar para pensar, o ser humano ele encontra mais motivos para não fazer algo do que para fazer. Percebeu isso? O ser humano ele encontra mais motivos para não fazer algo, ou para fazer algo errado. Por exemplo, o cara vai e faz algo errado, nossa, mas por que você fez isso errado? Ah, mas porque o Rafa também fez? Ah, o Felipe fez algo errado também. Então você tá justificando o seu erro no erro do outro. É o que você não justificou certo? As coisas, eu tô estudando hoje porque o Rafa estudou para ser aprovado, a Sara estudou para ser aprovado, o Lube estudou para ser aprovado. Então justifica pelo certo, não pelo errado. Faz você, não espera pelo outro. Ah, mas meu amigo não tá entrando. Ah, mas meu, meu primo, meu tio falou que não é a melhor coisa. Tá, mas você tem que saber o que é melhor para você. É o seu sonho, mano. Que lá na frente quem vai viver isso é você, quem vai colher os frutos é você, não são eles. Então se seu coração fala para você seguir, continua, faz e faz mais. Semana também teve aluno que falou para mim assim, vocês vão perceber que tudo que eu me baseio principalmente são coisas que acontecem de verdade, para você ver que existe mesmo esse tipo de barreira. Essa semana, um aluno falou pra mim assim: senhor, precisa assistir essas lives ou não é meu dever? Aí eu pergunto, né? Você quer ser aprovado no concurso? Quero. Então qual é o seu dever? Ah, meu dever é estudar. Meu dever é, é correr atrás para fazer o que eu preciso. Meu dever é fazer sempre mais para alcançar o que ninguém mais tem. Então você não tem que se preocupar se é, vai fazer só o que é seu dever. Seu Se dever é fazer tudo e mais um pouco. É isso que você tem que fazer. Perguntar para quem tiver que perguntar. Correr atrás sempre que precisar mesmo de alguma coisa. Tiver uma dificuldade procurar alguém que te ajude. Ah, Wesley, mas eu não vou entrar porque é minha conexão. Ah, não, não dá, não estou sem celular. Cara, eu tenho certeza que você conhece um bilhão de pessoas. Mas aí, aí que vem a hora, né? Na hora que você precisa. Na hora que você precisa. essas pessoas estão ali com você, então. Já está na hora de você começar a se policiar, né? A verificar o que está acontecendo hoje. Como vai acontecer nossa aula? Essa é a segunda aula digital com o um soldado PM Feitosa. Semana passada ele trabalhou conteúdo da Força Aérea, correto, professor? Conteúdo da Força Aérea e hoje ele vai falar de Forças Auxiliares: Polícia Militar, Guarda Civil, Polícia Civil, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Federal e bombeiro e tudo mais. Ele vai detalhar para você todos os concursos, tudo sobre o que, que cai, o que, que não cai, o que, que tem no TAF. Ele vai explicar para você. Mas, mas por que eu tenho que saber isso? Isso cai na prova? Cara, isso aqui é o principal jeito de você saber para onde você quer ir, qual rumo que você quer e o seu perfil encaixa. Por quê? Para quem não sabe onde quer chegar, qualquer caminho serve. Então, enquanto a gente está aqui, vou explicando. Coloca para mim no chat aí quem é que está assistindo, de qual unidade. Eu quero saber qual que é a unidade que está em peso. Põe seu nome é a sua unidade. Aproveita enquanto você está digitando, já que você está dando dedada aí na tela, já se inscreve no canal e compartilha essa live lá no seu grupo de WhatsApp. Compartilha com a família. Chama um amigo, chama um irmão para assistir com você, chama o seu pai. Sabe aquela pessoa que vira para você e fala: Você é louco? Esquece ser militar, trocar tio, tomar Você é louco, você é bobo. Sabe aquele cara que é contra você? Chama o cara para me assistir. Fala pra ele: Ó, oh, vem cá, vem cá que eu vou te mostrar aqui, ó. O que que eu tô fazendo? Manda um link para ele. É uma setinha, dependendo do lugar que você está assistindo, ou é em cima, ou é embaixo. Está escrito assim: compartilhar. Você pode compartilhar direto na rede social ou copiar o link e mandar para algum lugar, beleza? Compartilha, manda para as pessoas e mostra para eles o caminho bonito e lindo e maravilhoso, incrível que você está seguindo. Que você não é qualquer um, você não está jogado, você não está fazendo bobagem. Você está realmente seguindo o que você tem que seguir, beleza? Então compartilha, chama a galera e já deixa o seu like, já deixa o seu joinha aí ver como é que tá? Tem 106 pessoas na live. Tem 61 like. Eu quero mais. Entrou já deixa o like, cara. Deixa o joinha, faz alguma coisa, serve para algo. Entrou aí, já faz alguma coisa interessante. Já, pô, já vou deixar o meu like aqui. É o mínimo que você faz. que o professor vai estar tá aqui, ele vai estar tá olhando o chat. No momento certo, ele vai responder sua chamada. Beleza? No momento certo ele vai responder sua pergunta, né? No final da aula, ele vai responder algumas perguntas que foram feitas. Do, no Instagram, para quem estava na live semana passada, vai saber do que eu estou falando. Perguntas feitas no Instagram, ele vai responder hoje no final. Ele escolheu as perguntas e eu te garanto, hein, tem uma pergunta, meu amigo, e essa eu perguntei para ele, falei, meu amigo, você vai conseguir responder isso? Você não vai se comprometer? Falou não? Vou, vou responder sim. Então você vai matar no peito? Rafael é o cara que eu confio minha vida a ele, sabe por quê? Ele é policial, ele tá na roupa levar um tiro por você que você que nem te conhece. Ele nem sabe quem é você, mas ele está na roupa levar um tiro por você. E você, tá disposto? Está disposto a dedicar esse tempo? Ele tá dedicando a vida pra você. Você tá disposto a dedicar esse tempo para ele? E detalhe, eu vou contar um segredo para vocês. O Rafa tá virado. Ele trabalhou à noite no batalhão, na rua, policiamento noturno. Saiu que hora, professor? Saiu sete horas? Saiu às cinco, foi para casa, tomou um banho e já veio pra cá. Já tá aqui com a gente. Ele é lá de São Mateus e o cara tá aqui, ó. No foco. Ele podia estar, ah, não, não preciso disso, ah, não, não sei o quê. Mas ele tá aqui por você. Então você vai ter que estar aqui por ele e pela aula e pelo seu futuro. Você tem muito mais motivos. Fechou? Deixa eu ver quem está aqui. Tailândia de Guarulhos, Alejandro da Andrade de Guarulhos. O Guarulhos está em peso, né? Guarulhos não vou nem falar nada, o Guarulhos está em peso aqui. Wesley Rianto de São Miguel. Quem mais? Eu quero mais. Pedro Henrique de Santo Amaro. Hum, cadê? Lucas Bispo de Guarulhos Beatriz Marques de Guarulhos Wesley Rião, já sei que você tá na live, meu amigo Não precisa colocar 30 vezes, não caon Junkie de São Miguel Ana Paula de São Miguel Cadê o pessoal de Santo Amaro? Pessoal de Mogi, aqui, ó Sofia Carvalho de Mogi das Cruzes Miriam Gomes Cadê o pessoal de Mogi? Cadê o pessoal de Caraguá? Tem gente de Caraguá que assistindo a live? Cadê? Tem alguém que não é das fundas do Iopem? Tem pai... Tem colega, amigo, pessoas que não estudam no Eupen na live. Se tiver, coloca pra mim aí, pra eu saber quem é. Tá aí, nada, unidade de curtir. Cadê o pessoal de curtir? Cadê o pessoal de Santo Amaro? Bomba aí, coloca aí. Quero ver o pessoal aqui bombando na live Cadê o unidade de Santo Amaro? São Mateus. Igor Couto, unidade de São Mateus. Muda o seu nome aí. Tira esse free fire aí da sua vida, meu amigo. Tira esse free fire aí, que isso aí. Olha, professor. Tá autorizado. Se o aluno fizer pergunta, por mais top que seja já pergunta e não for o nome dele que tiver no, no nick dele ali, não precisa responder, beleza? Tem que ser o nome dele. Negócio de Free Fire, isso aí, ó, já corta. Já corta. Produção, tá o ok? Conexão? Caiu pra mim aqui no... No celular. Voltando já. E aí, galera? Vamos lá? Vamos para aula? Porque hoje, olha, a aula está repleta. Tem mais de 50 slides de conteúdo top para vocês. Dica. Sempre que o professor abrir para perguntas, aí vocês perguntam uma vez só. Não precisa repetir um milhão de vezes. Senão a produção vai bloquear alunos que mandarem a mesma mensagem diversas vezes. Beleza? Não adianta. Não tem necessidade de mandar diversas vezes a mesma coisa. Só precisa mandar uma vez, o professor vai analisar, ele vai ver se cabe, tá? Se tá dentro dos conformes, aí ele vai responder, fechou? Com vocês, o cara, o mestre, professor Feitosa. Olá, galera, bom dia, muito prazer. Para quem não me conhece, soldado PM Feitosa, trabalho no 10º Batalhão, 1ª CIA. E hoje eu vim fazer uma aula especial com vocês sobre as forças auxiliares do passado, estava falando sobre a Força Aérea. Dessa vez, como vocês pediram, irei falar sobre as Forças Auxiliares. Tudo sobre Forças Auxiliares. Sem mais delongas, vamos começar diretamente ao que nos interessa, ok? Vai comentando aí, deixa o seu like, você que já chegou agora. Aproveita, faz aquele comentário que eu vou estar fazendo um acompanhamento aqui. O pessoal da produção também vai estar analisando e as melhores perguntas no final estarei respondendo para vocês, OK? Vamos prosseguir aqui. Forças auxiliares. As forças auxiliares no Brasil são constituídas de acordo com a Constituição Federal para a execução da lei e da ordem e de proteção pública e patrimonial. Pelas polícias federais Polícias Rodoviárias Federais, Polícias Ferroviárias Federais, Polícia Civil, Polícia Militar e Brigada Militar, integrando-se ainda as Forças Policiais, o Comando do Corpo de Bombeiro responsável pela Defesa Civil, Prevenção e Combate a Incêndios, Buscas, Salvamentos e Socorros Públicos no âmbito de suas respectivas unidades federativas. Polícia Militar: No Brasil, as Polícias Militares Estaduais são as 27 Forças de Segurança Pública que têm por função o policiamento ostensivo e a preservação da ordem pública, com exclusividade no policiamento ostensivo no âmbito dos estados e o Distrito Federal. Subordinaram-se administrativamente aos governadores e são para fins de organizações forças auxiliares. São reservas do exército brasileiro e integrantes do Sistema de Segurança Público e da Defesa Social do Brasil. Seus integrantes são denominados militares estaduais, assim como os membros dos corpos de bombeiros militares, sendo dessa forma subordinados quanto em serviço à justiça militar estadual. O que, que quer dizer tudo isso? Ô oh, Feitosa, então quer dizer que o cara que ele é policial aqui em São Paulo, se ele for para o estado do Rio de Janeiro, ele pode atuar como policial lá? Negativo. Por quê? Você pertence a uma corporação estadual. Então, cada estado tem o seu tipo de policiamento. A partir do momento que eu, soldado PM de São Paulo, entro em outro estado. A minha função não é válida. Eu não posso usar como prerrogativa para fazer uma abordagem, por exemplo, e usar como se fosse algo para mim é, ter benefícios em outro estado. Não vale isso, somente no estado na qual eu estou atuando, beleza? Então vamos supor que um policial militar de Minas Gerais vem aqui para o estado de São Paulo e ele queira ordenar alguma coisa por aqui. Não vai funcionar porque cada estado tem a sua própria instituição militar. E outra coisa interessante que eu acho que muitos de vocês não sabiam: como a gente pode ver aqui no segundo parágrafo, as forças armadas são reservas do exército. Ou seja, galera, se porventura tiver alguma guerra, alguma coisa do tipo, os policiais de todos os estados automaticamente ficam na reserva do exército, ou seja, se o exército porventura não tiver dando conta, os policiais militares, assim como polícia civil e entre outros, têm o dever de participar também no combate como linha de frente, para que só depois disso possa vir chamar os reservas do exército. E também aqueles civis reservistas. Você aí que tem 18 anos, que foi lá, fez o seu alistamento obrigatório. Até os seus 45 anos, se surgir uma guerra, você é obrigatório a participar se o governo federal te convocar. Não tem para onde correr. Por isso que se chama alistamento obrigatório. Beleza, galerinha? Vamos dar prosseguimento aqui nos nossos slides. Vamos falar um pouquinho agora sobre as modalidades do policiamento nas suas diversas áreas: aéreo, com helicópteros, salvamentos e resgates, acompanhamentos táticos e policiamento ostensivo em geral, com aviões, patrulhamento ambiental, transporte de emergência, ambiental, preservação e repressão a crimes ambientais, com os cães. Combate ao tráfico de drogas, cães farejadores, controle de distúrbios civis, resgate de pessoas perdidas subterradas. Então vamos dizer assim: é... como que a gente vê cotidianamente, vamos dizer assim, essa função da parte aérea, principalmente quando tem um acidente de trânsito com vítimas graves. Geralmente a gente vê, vamos falar aqui de uma emissora. Uh, por exemplo, no programa do Datena, podemos ver, encontramos diversas vezes aí a, a função das aeronaves da Polícia Militar fazendo ali um socorro imediato, ok? Policiamento de choque, restabelecimento da ordem social, da guarda, segurança de presídios, consolados, prédios públicos e etc. Escolas segurança e as escalas de universidades escolta proteção especial a pessoas ou bens ferroviário segurança em trens e estações ferroviárias não sei se vocês sabem mas existem também o policiamento ferroviário poeitose como é que eu faço para me, me tornar um policial aí que faz essa parte da, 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 do patrulhamento nas ferrovias do estado de São Paulo. É o mesmo concurso que eu fiz da Polícia Militar, para qualquer âmbito que queira que vocês irão. Dentro da Polícia Militar, tem que fazer o concurso público da Polícia Militar. Posterior, você faz um novo curso dentro da instituição e aí sim você vai para essas especializações, OK? Mais para frente a gente vai falar sobre essas diversas. Pluvial lacustres e marítimos. Patrulhamento com embarcações. Geralmente quem usa bastante as embarcações é o pessoal do COE, que é o quarto de choque. Divide ali um pouquinho com o GAT também, que faz parte do quarto de choque. As embarcações, geralmente quem utiliza é o quarto de choque, OK? Motorizado. Patrulhamento com veículos, automóveis e motocicletas. Ostensivo a pé, famoso POP. Patrulhamento básico em geral com o uso de radiotransmissores. Esses radiotransmissores é o HT, na qual o policial usa para ele conseguir fazer a comunicação dele com outros policiais, sua base e é as viaturas de área. Ok? Rodoviários, controle de trânsito em estradas e rodovias. Turístico, segurança e apoio ao turista. Como que seria esse turisto? É, vamos dizer assim, quando o policial militar ele se forma, nós temos algo chamado Operação Verão ou Operação Inverno. Lembrando que são dois núcleos de formações que tem lá na ESSD, Escola Superior de Soldados, um no meio do ano. E outro no final do ano. Então, quem se encerra os cursos, quem se conclui o, o curso no meio do ano, ele vai para a Operação Inverno, que é no, em Campos de Jordão. E quem conclui no final do ano, ele vai para a Operação Verão, para as praias. E aí é utilizado este tipo de policiamento, o turístico, ok? Montado, destinado principalmente a patrulhamentos de parques, áreas rurais... Regiões de acessos restritos e etc. Controle de distúrbios civis. De trânsito. Policiamento e controle de trânsito urbano e em vias sob competências estaduais. Ok? Somente de vias estaduais. Vias federais. Aí já é com a Polícia Federal. Ok? Velado. Desuniformizado e descaracterizado para a prevenção da ordem pública. Geralmente, quem utiliza bastante é os famosos Barra 2, o P2 dos batalhões. Todos os batalhões têm o P2, que ele anda com o carro descaracterizado. Às vezes você está andando na rua, você vê que um carro ligou uma sirene lá e tal. Você fala, pô, mas não é um carro de polícia, não tem adesivo, não tem nada, é um carro comum exatamente. Por quê? Precisamos desse tipo de, de, de serviço dos barra dois, os P2, que são os policiais apaisando, vamos dizer assim, para que eles possam fazer levantamento de informações, ok? Informações. Ele não faz o trabalho investigativo, porque o trabalho investigativo é da Polícia Civil, então não confundam isso, ok? Polícia Civil, investigação. Polícia Militar Levantamento de Informações, ok? Patrulhamento Ambiental foi criado com o objetivo de atuar nas áreas de predominância do meio ambiente e o Comando de Polícia Militar Ambiental do Estado de São Paulo, o famoso CPAMB, tem sede na capital e seu objetivo é prevenir e reprimir as degradações contra a flora e a fauna e os mananciais. Foi criado pelo governador Ademar Pereira de Barros em 1948 e hoje conta com quatro batalhões espalhados por todo o estado de São Paulo. CPAMB, fica aqui uma dica para você que quer entrar na Polícia Militar e quer participar do CPAMB. Existe hoje a possibilidade, quando você já está no seu período de formação, abrem vagas direto para o CPAMB, ok? Não são muitas, geralmente em torno de 40 a 50 vagas diretamente para o CPAMB. E o que acontece? Você se formular, você vai permanecer lá, ok? Obviamente que depois de um certo tempo você pode sair. Como também aquele policial que se formar normalmente, assim como eu me formei, depois quiser ir para o Ser eu posso pedir para ir para lá. Mas lembrando que eu teria que fazer um curso de aperfeiçoamento. E se você já tem essa ideia, é bom que você consiga uma boa nota. Por isso que é bom você ralar bastante para conseguir passar no concurso. Não pense somente assim. Ah, são 2.700 vagas. Se eu garantir a última vaga, está bom. Beleza, você está dentro do concurso. Mas no militarismo é tudo por meritocracia. E como que funciona isso? Quem tiver a nota melhor, escolhe primeiro. Se você tem o um objetivo de ir para uma CPRV, que é a polícia rodoviária, se você tem o um objetivo de ir para o CPAMB, que é o policiamento ambiental, meu, você tem que ralar de estudar, porque são. abre poucas vagas, vamos dizer assim, e tem muito, muita concorrência. Porque são batalhões excelentes, excelentes. O pessoal que trabalha tanto no CPAMB quanto no CPRV tem uma qualidade de vida enorme, ok? Então fica a dica aí para você. Se você conseguir passar lá entre os 100 primeiros, muito provável que você consiga. Agora, se você passar acima de mil, vamos dizer assim, já se torna muito difícil de você conseguir ir para essas áreas. Por isso que a gente pega no pé, estude, ok? Comando de Policiamento Rodoviário, atuando nas rodovias paulistas. O Comando de Policiamento Rodoviário, mais conhecido como CPRV, faz a fiscalização, policiamento e controle de trânsito. Foi criado em 1948 pelo governador também Ademar Pereira de Barros, formando inicialmente por 60 ex-combatentes da FEB, a Força Expedicionária Brasileira. Os Pracinhas, hoje com cinco batalhões. Feitosa, o que, que seria essa FEB, que é a Força Expedicionária Brasileira? Ela foi criada em 1943, especificamente para a Segunda Guerra Mundial, tendo aí somente dois anos de duração. Por fim, veio ser finalizado. Em 1945. Então aqui, aquelas pessoas que participaram da Segunda Guerra Mundial, principalmente ali na campanha da Itália, foram os primeiros policiais rodoviários. Olha só que informação bacana. Se você quer ter mais conteúdo, mais conhecimento, já fica uma dica aí para você pesquisar. Força Expedicionária Brasileira, ok? Corregedoria, a DPM disciplina na Polícia Militar foi criado também em 1948 pelo governador Ademar de Barros. A finalidade da Corregedoria da Polícia Militar é assegurar a disciplina e a apuração das infrações penais na corporação, fornecendo amplos poderes ao corregedor para que consecuções do objetivo maior de oferecer à população um serviço de segurança e excelente qualidade. Ainda são mantidas as investigações para apuração de casos em que o policial militar é vítima. Então vamos lá, feitosa! Como que funciona a corregedoria? Eu, particularmente, tive o prazer de ficar nessa Casa Sensora, que por sinal é uma excelente instituição, por seis meses. Então, os meus primeiros seis meses na Polícia Militar, por opção de escolha minha, eu fiz escola do módulo básico na instituição da Corregedoria. E qual que é a função da Corregedoria Feitosa? Vamos simplificar para que vocês possam entender: fiscalizar outros policiais, para que não venha a ocorrer abuso de autoridade, entre outros crimes, ok? E como vocês podem ver aqui também, tem a parte que é para investigar e apurar casos em que o policial militar é vítima. Então, lá na corregedoria existe especificamente um pelotão chamado de PM Vítima, que são os policiais vítimas. Como que seria a PM Vítima? Policiais descaracterizados que andam em viaturas descaracterizadas, eles usam barba, boné, enfim, como uma pessoa comum. E eles vão fazer também o levantamento de informações. Vamos dizer que mataram um policial militar. Quem que vai fazer essa investigação? Então, o pessoal aqui da PM vítima, ok? Somente nesses casos, quando o policial militar morre ou quando ele está sendo ameaçado, que a corregedoria. Entra em ação para fazer essa parte de levantamento de informações, ok? Anteriormente eu tinha falado investigação, mas não, investigação é da Polícia Civil. Ele vai fazer apurações então, ele vai fazer levantamentos de informações para que possa trazer a segurança para aquele policial que está sendo ameaçado ou então para descobrir quem foram os infratores do crime que matou o policial. E isso pode per perdurar aí por meses ou até anos, OK? É uma excelente escolha quem estiver assistindo essa live e estiver pensando: "Poxa, será que vale a pena fazer escola na corregedoria?" Eu falo com todas as letras e asseguro aqui para vocês: vale muito a pena. Wesley tá fazendo aqui com o dedinho não, mas de fato, vale muito a pena para o seu conhecimento na rua. Porque você imagina o seguinte: como eles são os órgãos fiscalizadores, você já vai sair de lá praticamente disciplinado. E quando você chega nas unidades, você é visto diferente. Foi algo que aconteceu, por exemplo, comigo. Apesar de que, geralmente, polícia convencional, entretanto, não se dá muito bem com a corregedoria. Por que Não se dá muito bem? Pô, porque pensa só. Polícia tá lá trabalhando, tal, um calor do caramba e tudo mais. Ele encostou em algum lugar, tirou o colete para dar aquela respirada. Chegou a corrigidoria. corrigidoria. Pegou sem o colete. Pegou sem uma cobertura. Em época de pandemia, pegou sem a máscara. Ah, tá sem uma, uma das presilhas do cinturão. Que você precisa usar pelo menos três. Eles dão quatro, mas você precisa usar pelo menos três. Está sem qualquer esse, esse tipo de coisa. Está usando um coturno que é mais confortável, que não é o da PM. Deu uma ajustada na calça. Meu, tudo isso eles vão ver. Se eles verem alguma irregularidade, eles vão fazer uma correção para você e um comunicado para o seu comandante de batalhão. E aí o seu comandante de batalhão vai abrir um, um processo disciplinar contra você devido essa autuação da corregedoria. Então, é justamente essa a função da corregedoria. Coibir, vamos dizer assim. É, o crime até dentro da própria Polícia Militar e também manter um padrão na Polícia Militar. Okay? Vamos dar prosseguimento. Grupamentos de policiamento aéreo. A PM foi pioneira na aviação no Brasil. No dia 15 de agosto de 1984, estava oficialmente criado o GRPAE. João Negro, grupamento de policiamento de rádio patrulhamento aéreo. Perdão, grupamento de rádio aéreo, e que atualmente opera com uma frota de 30 aeronaves e 11 bases, sendo a maior unidade de gênero da América Latina, do Hemisfério Sul e uma das 15 maiores de todo o mundo. Então Feitosa, como é que eu faço para fazer parte aí do grupamento aéreo deixa eu falar para você você quer ser somente o um tripulante ou você quer ser o piloto de uma aeronave pensou aí afeitosa ah, eu quero ser somente um tripulante então se você quiser ser somente um tripulante você pode fazer entrar como um praça que é o mesmo concurso que eu fiz e aí, você consegue ser um, um tripulante. Agora, se você quer ser o piloto, obrigatoriamente precisa ser um oficial graduado, obviamente, e precisa também ter o curso de aeronave, ok? Então, você que tem o sonho de dirigir uma aeronave da Polícia Militar, preste o concurso para o CFO, que é o Curso de Formação de Oficiais, beleza? Vamos dar continuidade aqui, ó. Maior, inclusive, do que muitos esquadrões de asas rotativas das Forças Aéreas Brasileiras. Ou seja, a Polícia Militar ela tem um contingente aí de aeronaves maior até do que alguns grupamentos da Força Aérea. Beleza? Os 5 a do Estado de São Paulo estão localizados, são eles em Campinas, em São José dos Campos. São equipados com grupos de resgate e atenção às... Ur urgências e emergências do grau. O grau são aquelas pessoas que atendem geralmente ocorrências graves, como eu citei aqui logo no começo dessa live. Quando acontece, por exemplo, um acidente de trânsito ou então uma troca de tiro e o policial está ali com um QSA de 1 para 0. O que, que é QSA, Feitosa? É o estado de vida dele. Se ele está de QSA de 1 para 0, meu, o cara está quase morrendo. Então precisa ser um resgate, um deslocamento rápido é acionado o grau, o, o helicóptero vem, pausa no local mais próximo, o resgate leva até o helicóptero e ali mesmo no helicóptero ele já começa a dar os primeiros atendimentos como se tivesse no hospital e também para fazer esse deslocamento mais rápido possível, OK? Que é considerado a tropa de elite do estado e resgate de emergência médicas. O REN, a próxima a receber será Piracicaba, ou seja, lá em Piracicaba eles estão montando, estão construindo mais uma base para as aeronaves do estado de São Paulo. Então você aí que está assistindo essa live, que é da região de Piracicaba, ó, vai construir um batalhão de aeronaves aí pertinho de você, hein? Que vai atender a sede, ou seja, vai ser a maior, beleza? E também três cidades da região. Sendo ela, São Carlos e assim, Anulândia, Protas e Itapina, Empresa de Broas, beleza? Galerinha aí da região, quem mora próximo aí, já vai fazendo essa conexão. Poxa, quero trabalhar na Polícia Militar, mas não quero ficar longe de casa. Já fica a dica aí para você. Comando de Policiamento de Choque, você que tem aquela adrenalina na veia e quer ser um policial. De choque bater de frente, aí com a criminalidade com força. Vamos ver aqui quais são as especificações. Cabe ao comandante de policiamento de choque, o CP Choque, a execução de tarefas de restauração da ordem pública relativas ao controle de distúrbios civis contra guerrilhas urbanas, contra guerrilhas rurais e operações policiais específicas. Que extrapolam as ações dos policiamentos ostensivos de área ou que requer tropas especiais treinadas. O CP Choque é formado por regime Regimento 9 de Julho, ok? Responsável pela ação de contraguerrilhas urbanas e rurais, controle de distúrbios civis e supletivamente rádio patrulhamento montado. Ah, o rádio patrulhamento. Do regime 9 de julho é mais conhecido como a cavalaria. Então, aquela galerinha lá que você vê com os cavalos fazendo a dispersão de distúrbios civis. O que é distúrbios civis? A aglomeração de pessoas comuns e precisa fazer com que eles dispersem, com que eles saiam daquele local e deixem de fazer essa aglomeração. Ok? Quem faz esse tipo, geralmente para a gente conseguir é, identificar. Vocês já repararam que quando tem jogo de futebol, por exemplo, e tem aquelas coisas de torcida organizada e tudo mais, geralmente eles utilizam a cavalaria. Por quê? Um único cavalariano, que é como são chamados o pessoal que conduz o cavalo, ele é um cavalariano, ele com apenas um cavalo você consegue segurar até 100 homens, até 100 pessoas com somente um cavalo. Meu, é algo extraordinário! Eu, como eu fiz o, o, o módulo básico lá na corregedoria, né, tem a semana zero. Semana zero, vou deixar para uma, uma outra live eu explico como que funciona essa semana zero. Mas, enfim, na semana zero, como o meu, o meu pelotão era pequeno, só tínhamos apenas 30 pessoas na corregedoria, colocou a gente para fazer junto com o pessoal da cavalaria, que eram em torno de 90 pessoas da cavalaria. Mais 30 pessoas, exatamente essa quantidade, do pessoal da corrigidoria. Então ficou um total de 120 pessoas fazendo o treinamento da Semana Zero, que é para, tipo, pegar a pessoa que vem completamente do mundo civil, dar um choque de realidade nela, que ela está virando militar. Ou seja, aquelas pessoas que são os famosos concurseiros. Ou então aquelas pessoas que estão indecisas, não sabem se quer ser policial ou militar, ou que está pensando em ser somente pela questão financeira, na Semana Zero ela já sai. É para isso que serve a Semana Zero dentro da Polícia Militar. Eles vão dar um choque de realidade e aí o polícia vai falar: Pô, será que é isso mesmo que eu quero para a minha vida? Hum, eu acho que não é isso que eu quero, não, hein? Tá diferente e tudo mais. Mas enfim, senhores. No meu pelotão, só tivemos um que desistiu. De 30 policiais, só tivemos um. Nos demais, no geral, nossa turma contava com 2.700 polícias que entrou para fazer né, o curso de formação. Somente na semana zero tivemos quase 300 baixas, ou seja, quase 300 pessoas dessas 2.700 pediram para sair na primeira semana. Ok? Mas não pensem nisso, não é coisa de outro mundo, é como eu estou dizendo: é para essas pessoas que caíram lá de paraquedas, vamos dizer assim. Ah, estou sem fazer nada aqui, vou prestar um concurso público, vou prestar o concurso da Polícia Militar e vamos ver no que dá. Aí o cara chegará leigo de tudo, não tem noção de nada, está acostumado a dormir tranquilo, com a cobertinha, tem o horário certo para comer bebe a hora que quer e tudo mais não é acostumado a fazer uma prática esportiva aí quando chega lá fica pagando sapo ou seja passando vergonha aí ele fala o quê que eu estou fazendo aqui é melhor eu voltar para casa lá eu tenho minha caminha de boa tranquilo tenho um chuveirinho com água quente faço o que eu quero na hora que eu quero não tenho que ficar duas horas em pé no sol numa posição de sentido ou de descansar enfim esse é o objetivo da semana zero mas não é esse o nosso intuito, vamos voltar aqui para a nossa aula. Primeiro, BP Choque, famosa Rondas Ostensivas Tobias de Aguiar, é a rota. Você que tem o objetivo de ingressar no primeiro de choque, a rota, o batalhão de Tobias de Aguiar. Que concurso que eu faço, Feitosa? Vamos deixar para responder lá no final que eu tenho justamente uma pergunta sobre essa questão. Okay? responsável pelas ações de controle de contra-guerrilhas urbanas. O que, que seria essas contra-guerrilhas contra urbanas? Vamos dizer um exemplo clássico aqui. Os caras que vão fazer assalto geralmente a banco, os caras são preparados, eles vão com fuzil, tem uns que utilizam até lança-míssel, por incrível que pareça. Nem a polícia militar tem isso e os caras conseguem, não sei como, mas enfim. E aí são chamados de contraguerrilhas, OK? Esse tipo de pessoal aí que são quadrilhas especializadas e que tem um poderio bélico muito forte. E aí quem vai bater de frente com esses caras é o primeiro de choque e todo o pessoal de choque, OK? Policiamento motorizado em áreas de alto risco e supletivamente ações de controle de distúrbios civis. Lembra que eu falei, você que tem, meu, aquele negócio que corre na veia assim, você, ah, eu quero ser um polícia, mas não quero ser um polícia convencional, quero ser o polícia, como muitos acham por aí. Vai para a especializada, vai lá para o choque, meu. É aqui o lugar, porque eles só vão entrar em ocorrências que é um grau elevado. Então eles não vão ficar atendendo, por exemplo, um Charlie 04. O que seria um Charlie 04? Uma desinteligência, uma discussão entre pessoas. Por quê? Ele não vai ficar perdendo tempo com aquilo. O patrulhamento dele, meu, é pegar o cara que acabou de assaltar e tá com um caráter geral, e nesse caráter geral, o cara tá fazendo uma vítima, por exemplo. Opa, e é um tipo de ocorrência de alto risco. Por quê? Tem uma vida em risco naquele momento. Beleza? O segundo de choque, anchieta. Como que funciona o segundo de choque? Geralmente o pessoal é conhecido lá do segundo de choque pela Rocan. A Rocan do segundo de choque é a Rocan original. Pois é, a Rocan original, ela se encontra no segundo de choque. Nos demais batalhões, nas outras companhias e por aí vai, são chamados de RPM. É rádio patrulhamento motorizado, ok? Rocam mesmo aquele que tem escrito na lateral da viatura lá da motocicleta Rocam pode ter certeza que ele é do segundo de choque. Responsável pelas ações de controle de distúrbios civis, policiamento em eventos, policiamento em escolta com motocicletas, ok? Então você aí que tem aquela adrenalina na veia e gosta de uma motocicleta e também quer ser militar uma boa opção aqui para você. Aqui, literalmente, você tem que ser o toque. Como o pessoal fala, né? Você não gosta de dar uns quebrão e tudo mais e tal. Faz isso, aquilo, outro. Que a bicicleta parece... ou oh, que a bicicleta, oh, Que a moto parece uma bicicleta na sua mão. Vem para cá. Vem fazer o treinamento dos caras. Aqui, sim, estão os melhores. Não estou dizendo aqui que o pessoal da RPM não é bom. Muito pelo contrário. Os caras trampam demais. Só que vem fazer parte aqui da ROCAM original para vocês verem. O negócio é um pouquinho mais apertado. Vamos dar continuidade aqui. Terceiro de choque, o Maitá. Responsável pelas ações de controle de distúrbios civis, escolta, policiamento motorizado e supletivamente rádio-patrulhamento com cães. Ou seja, lá no batalhão do terceiro de choque também se encontra o Canil. Em qual tipo de patrulhamento, Peitosa? que o canil ele é acionado. Vamos supor que foi feito uma abordagem a indivíduos, esses indivíduos se evadiram para o meio do mato, eles estavam com mochila, dispensaram as mochilas e foram encontrados mais para frente sem elas, ou até mesmo não foram encontrados. Por exemplo, se aciona essa questão aqui do canil, o canil vai vir até o local, e lá os cachorros vão fazer a questão do farejamento. Porque se tiver droga, se tiver arma, se tiver qualquer coisa desse tipo que é usado pela criminalidade, os cães irão achar. Meu, o cão tem um faro incrível, incrível. Se tiver um cadáver escondido embaixo do concreto, o cão consegue farejar até uma distância de dois metros em concreto. Estou dizendo. Agora, se for no barro é de 7 metros para mais ainda. Então olha só a eficiência. A olho nu você nunca vai imaginar que aqui debaixo do concreto tem um cadáver, por exemplo, como é feito, por exemplo, no Tribunal do Crime. Vamos dizer assim. Ou seja, lá o pessoal pega, tem as leis deles mesmo, faz a penalidade e tem algumas penalidades que é pena de morte no Tribunal do Crime. Como é que eles vão fazer para enterrar essas pessoas? Eu enterra num terreno baldio ou então em algum Local que eles têm específico, joga concreto para não ficar o mal cheio, alguma coisa assim do tipo, mas o cão farejador ele consegue sentir esse faro até uma distância de aproximadamente 2 metros de profundidade no concreto, ok? E aquela mochila de droga ou qualquer outra coisa também os cães conseguem é, farejar. Ô Feitosa, mas como que ele consegue? Porque desde quando pequenos, vamos dizer assim, quando eles chegam para o batalhão, do terceiro de choque lá no canil, eles já são treinados com objetos que têm cheiros né das drogas, ou seja, contém um pouco da substância nos brinquedos dele. Então ele vai ali atrás achando que é o brinquedo dele. Simplesmente isso que acontece, por isso que eles conseguem rastrear. Se você pegar, der uma camiseta de alguém para ele cheirar, e depois entrar com ele dentro da mata. Vamos dizer que o ladrão se evadiu e acabou, sei lá, o cara tirou a camiseta para fazer uma troca de roupa e mudar as características e deixou lá pelo local. Você pega aquela camiseta, dá para o cão cheirar e ele vai seguir o rastro do cara. Se o cara estiver nas imediações ali, ou seja, em volta e não tiver rapado fora, o cão vai achar. Pode ter certeza disso. É uma excelente instituição. Você. Que gosta de animal, que gosta deste contato aí com os cães, tem também lá na cavalaria, como eu mostrei anteriormente aqui no Regimento 9 de Julho. Você que tem esse contato com os animais, também, ó, existe área para você aqui, cara. Dentro da Polícia Militar, somente da Polícia Militar, tem área para qualquer um. É como a gente costuma dizer. Qualquer coisa que você queira fazer na vida, eu quero trabalhar na parte administrativa. Tem, tem área para você também, cara. Porque precisamos do P1. O que, que seria o P1? É a parte do RH de uma empresa, vamos dizer assim. Então lá eles vão mexer com toda a papelada, todas essas coisas. É literalmente a parte de escritório. Porque a Polícia Militar ela é uma instituição independente. Ela não gosta de depender de nenhuma outra instituição. Então tudo aquilo que ela vê que ela vai precisar de uma outra instituição, ela cria um órgão interno para fazer aquilo para que não venha a depender completamente, obviamente que a polícia militar ela não trabalha sozinha, ela trabalha com apoio também de outras unidades, mas para que não seja dependente totalmente, porque se um dia pararem de fornecer, ela consegue se manter, OK? Esse é o objetivo da polícia militar. O quarto de choque, operações especiais, responsável pela ação de contra-guerrilha urbana, rural e ações táticas especiais. Divididas em duas Cias, quais seriam essas duas Cias? O quarto batalhão de choque de operações especiais. A primeira Cia é o COI, as operações de resgate com pessoas perdidas em locais inóspitos, operações aerotransportadas, ocorrências que envolvam mergulho em rios e mares, e ações de combate ao crime organizado, escoltados e segurança. Lembra lá que eu falei das embarcações? Quem era que utilizava as embarcações? Exatamente, é o pessoal do COI. O fardamento dele é diferente, o fardamento do pessoal do COI lembra um pouco do exército. Talvez você já tenha visto alguma viatura na rua que o pessoal está fardado completamente de verde. São os famosos boinas verdes são o pessoal do COI. Então, você que gosta aí de fazer um, um tipo de, de patrulhamento, vamos dizer assim, você gosta de montanha, você gosta de trilha, você gosta de mar, você gosta de rio. Meu, vem aqui para o quarto de choque, vem aqui para o COI. Você será muito bem-vindo. E lá os caras são, cara, de outro nível. O nível de treinamento desses caras aqui, eu, eu, soldado Feitosa, tiro o chapéu e presto a minha continência, cara. Porque esses caras são terríveis. Existe um curso lá nessa instituição chamado Curso Caveira, na qual o policial ele fica em regime interno por 45 dias. Meu, mas são 45 dias tortuosos. Chega uma, uma época, né? Eu não fiz esse curso, então eu não vou falar com prioridade, vamos dizer assim, né? Mas é, com propriedade, na verdade. Não tenho tanta propriedade para falar sobre é, esse curso, mas eu ouço muito o que as pessoas dizem e existem documentários. Se você puxar aí na internet agora, documentário sobre pessoal que presta o concurso para o que é um concurso interno, ok? Já vou explicar como é que funciona esse concurso. Meu, os caras falam que eles perdem de 12 a 15 quilos durante esse período de 45 dias. Os caras volta só o pó, que nem uma caveira. Chega uma fase do treinamento que você perde a noção do tempo, porque você fica muito tempo sem dormir. Você está numa carga de adrenalina e estresse muito alta. Nós não passamos nem é, um terço do que eles passam quando a gente está na semana zero, que é o que eles tentam fazer para separar aí o joio do trigo na semana zero. Então o pessoal aqui, meu, é um, um treinamento muito elevado, muito elevado mesmo. E quando eles terminam, somente os que conseguem finalizar até é, os 45 dias, e aí sim são os famosos caveira. Você pode ostentar uma caveira no seu fardamento. E na onde você chegar, o pessoal vai saber que você fez o curso do COI. Meu, eu até hoje não vi pessoalmente nenhum caveira, para você ter uma noção. Eu nunca vi até hoje pessoalmente nenhum caveira. Nunca parei para trocar ideia e tudo mais. Porque é muito difícil. Geralmente abre vagas aí para 80 pessoas fazerem o curso, 120 dependendo do ano. Sabe quantos conseguem se formar? 6 cinco. É um curso meu muito pegado, muito pegado mesmo. Muitos vão desistindo no meio do caminho. Você fala, caramba, mas são só 45 dias. São 45 dias tortuosos, pode ter certeza disso. Se você é aquela pessoa que gosta de um desafio, gosta de uma adrenalina, meu, vem fazer esse curso do COI aqui e aí você vai sentir na pele. Se você conseguir fazer esse curso e falar, meu, me, ó, me formei e virei um caveira. Desde já, deixo a minha continência para você e o meu respeito, porque esse curso é fera. Já está aí... Uma das opções que eu possa estar fazendo no futuro. Ainda não estou completamente engajado neste objetivo, porque meu objetivo é outro. Mas obviamente, dependendo das oportunidades que vierem a aparecer, possa ser que eu venha a fazer sim. Okay? O, a segunda CIA é o GAT. É, é um do, dos mais modernos grupos de ações táticas especiais do país. Focando a sua atuação em situação de alto risco, como resgate de reféns, incursões em locais de alto risco e desarmamento de bombas. Então vamos supor, não tem o, o caso, por exemplo, mais famoso aí, que deu muita mídia, da Eloá, que ela ficou por dias, ficou uma semana lá no apartamento, com o cara fazendo ela de refém, negociação e tudo mais. Ali foi um dos casos mais famosos das operações do GAT. E aí os caras tentam negociar, tentam de tudo quanto é forma para salvar a vida da vítima. E também do criminoso. Não somente a vida da vítima. O ideal, o, o intuito da polícia militar, galera, não é Nossa, tem que matar o um bandido e não sei o que e tal, tal, tal. Não, nós preservamos vidas. Não preservamos somente pessoas do bem, vamos dizer assim. Não, o nosso juramento é e preservação da ordem pública e vidas. Vidas, não importa qual seja, não importa se o cara é um criminoso, não importa se um cara é um policial, é vida. Vida pra gente, OK? E aí os caras tentam de tudo quanto é forma fazer aquela negociação e tudo mais. Porém, tudo é feito de acordo com o gosto do cliente. Se ele quiser colaborar com a negociação, soltar um refém e tudo mais, aí às vezes o cara pede um colete, pede a imprensa, porque fica com medo de morrer, ou alguma coisa do tipo, porque ele acha que o, que o pessoal vai zoar ele. Enfim, o que, que acontece aqui com o pessoal do gato? Eles vão fazer a negociação. Pode perdurar por dias, igual esse caso da Eloá. Se eles veem que não vai ter jeito mesmo, porque tem algo que se chama Síndrome de Estocolmo. Como que é essa Síndrome de Estocolmo? Quando você fica sobre o poder de uma pessoa por muito tempo, pode ser que acaba criando uma relação entre vítima e a pessoa que está fazendo aquela pessoa de vítima. É algo afetivo, mas é devido à emoção, à adrenalina. E aí se torna muito mais difícil de você conseguir fazer aí é, com que esse refém venha a ser solto, porque já criou uma certa afinidade, vamos dizer assim. Estou acenando aqui porque o pessoal está passando, galera. Perdão. E aí o que que acontece? Quando gera essa síndrome de esto como? Meu, aí se torna muito mais difícil. Aí não tem jeito. Os caras tem que invadir, tem que ir para cima e aí é naquelas. Entrou, o bandido não se rendeu. Está armado então? Brasa. Como a gente costuma dizer, é brasa, brasa nele. Por quê? Nós preservamos vida, certo? Mas como que eu vou preservar a vida de alguém se eu não conseguir preservar a minha? Primeira coisa que você tem que fazer quando você chega numa ocorrência: para você transmitir segurança, você tem que estar seguro. Se você não consegue fazer sua própria segurança, você não vai conseguir fazer a segurança de outras pessoas. E é o que acontece aqui com o gato. Quando ele chega nesse nível de estresse que ele tem que invadir uma casa para tirar o refém, alguma coisa desse tipo, meu, os caras já estão num nível de estresse elevado e tudo mais, mas eles são muito bem treinados para isso. E aí eles vão ali fez a incursão, tal, achou o mala, o cara se entregou, tal, não, senhor, ó, tá aqui, tô colocando o um armamento ali, e tudo mais, deita, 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 mão para trás, o cara obedeceu, beleza, vai sair todo mundo vivo. Agora o cara viu polícia, pegou a arma, fez menção, ele não precisa nem atirar, ele tá com a arma, ele fez menção de levantar, pau no gato. Por quê? Antes ele do que você, não é não? Vamos dar continuidade aqui, senão eu posso acabar me comprometendo com essas coisas. ESSD, Escola Superior de Soldados, você que está assistindo essa live... E tem o sonho de se tornar um policial militar, um praça da Polícia Militar, que é aquele que vai de soldado segunda classe, como eu, até o cargo de subtenente. Você vai fazer escola onde? Na ESSD, lá em Pirituba, na Vila Clarice, Escola Superior de Soldado. Já imaginou você vestindo essa farda cinza bandeirante, fazendo a sua formatura nesse pátio aqui? Imagina aí, mentaliza aí agora. Você estando fardado, sua família inteira ali reunida, vendo que você se esforçou, vendo o que você fez por onde e conseguiu alcançar o seu objetivo? Pois é. Mas aí agora eu te faço a pergunta, X. O que que você está fazendo para conseguir se tornar um policial militar? E aí, está estudando? Está papirando? Está levando a sério ou está apenas brincando de ser soldado? Não é esse o nosso objetivo. O nosso objetivo aqui é fazer com que você consiga realizar o seu sonho e o seu objetivo, assim como eu consegui. Você também pode. O que, que me faz diferente de vocês? Absolutamente nada. Nada, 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 nada. Pode ter certeza disso. Talvez eu possa ter me dedicado um pouquinho mais. Tenha ficado algumas noites sem dormir, mas é aquela famosa frase que eu costumo usar em quase todas as palestras, ou se não todas as palestras que eu participo. Sacrifícios temporários nos trazem glórias eternas, permanentes, ok? Então você vai fazer um sacrifício aí por um período e quando você conseguir a realização deste seu sonho, meu, já era, vai ser para a vida inteira. Eu fiz o meu sacrifício lá atrás, estudei, ó, fiquei aqui, ó, dois anos no Iepen, fui aluno do Iopen. e hoje estou aqui na condição de instrutor, de professor, dando aula de carreira militar. Olha só as oportunidades que aparecem na nossa vida. E aí, você vai deixar passar? A oportunidade está aí, ó, está batendo na porta. Mas e aí? Você tá fazendo para conseguir? Vamos pensar um pouquinho nisso. Vamos para cima. Eu tenho certeza que muitos de vocês vai conseguir sim realizar o seu sonho de se tornar um policial militar e trabalhar com excelência. E muitos aqui também vai passar no Barro Branco. Sim, muitos aqui vai entrar daqui dois, três anos, vai se formar oficial. E eu que entrei há cinco anos atrás, vamos dizer assim, dez anos atrás que seja. Eu vou ter que prestar continência para você e você vai ser o meu superior e eu terei que respeitá-lo. Já pensou que bacana? E eu ficaria muito orgulhoso e satisfeito se algum dia eu tivesse que me apresentar para um tenente, um capitão, quem sabe um coronel, um comandante da Polícia Militar que foi meu aluno. Imagina o êxtase de um professor para isso. Daqui 10, 20, 30 anos eu reencontrar alguém na profissão aí, o oh, tenente tal, o capitão tal, senhor feitosa, o senhor que dava aula no Iopem e tudo mais, sim, sou eu mesmo, poxa, eu fui seu aluno. Meu, eu já imagino isso, ó, até arrepia, de verdade, até arrepia. E eu tenho certeza que isso vai acontecer. Mas aí que tá, depende só de mim? Não, eu tô fazendo a minha parte. Depende somente eu, e exclusivamente, vamos dizer assim, de você corre atrás, não é fácil, não é fácil, mas só, só me faça um favor: não desista, persista. Eu tive que fazer quatro concursos para conseguir ser aprovado, será que foi fácil se eu tivesse desistido no primeiro, no segundo ou no terceiro concurso? Mas não, eu mantive o foco, cada vez eu me preparei mais, cada não que a vida me deu. Eu usava aquilo como um gatilho para mim me preparar mais, para mim ter mais vontade, provar para mim mesmo que eu era capaz. Porque quando você faz alguma coisa tentando provar para outros, opa, me desculpa, você está pegando um gatilho errado. E aí que não vai dar certo mesmo, ok? Quando você faz alguma coisa pensando assim, ah, eu vou fazer porque eu vou provar para os outros, meu, cuidado, cuidado. Agora quando você faz alguma coisa provando para si próprio, opa, aí as coisas parecem que começam a fluir. Tudo começa a dar certo na sua vida. Pensa nisso, pensa nisso. Humildade, galera. Humildade, ó, é um degrauzinho de cada vez. Um degrauzinho de cada vez. Não é à toa que todas as vezes que eu venho dar aula, eu me considero, eu me vejo como se eu fosse um aluno. Eu troco ideia com meus alunos de igual para igual, sem essa questão de ô oh, soldado feitosa. Não. Para quê? Soldado feitosa, que não sei o quê, me respeita, me chama de senhor e não sei o que mais lá. Não, galera. Humildade. Não deixe com que isso venha subir para a cabeça de vocês. Ok? Vamos dar continuidade aqui. Escola Superior de Soldado. Atualmente, a ESSD é o maior polo de formação de profissionais de segurança pública do Brasil, responsável simbolicamente a efetivamente pela renovação das gerações de Polícia Militar do Estado de São Paulo, confirmando seu compromisso de formar cidadãos para a prática compromissada, perdão, a prática compromissada com a justiça a verdade e o bem-serviço bem à sociedade. Ou seja, olha aqui o nosso juramento, cara. Nós temos que fazer um excelente trabalho com o nosso compromisso de formar cidadãos para a pátria e compromisso com a justiça e a verdade para o bem do serviço da sociedade. Quando nós nos formamos policiais militares, foi como Wesley comentou aqui com vocês no início. Nós não formamos pensando somente em nós. Por quê? Todos os dias que eu saio para o patrulhamento, eu já tenho na minha mente, possa ser que eu não volte, ok? Não estou querendo falar isso para te dar um... um choque de realidade, para que você se assuste. Não, mas foi uma escolha minha. Por quê? Todas as noites que eu estou em patrulhamento, eu estou colocando a minha vida em risco por você por uma pessoa que eu nem conheço. Até mesmo por aquela pessoa que, quando eu passo de viatura, talvez possa me xingar. Mas eu tenho que defender aquela pessoa se ela estiver correndo perigo. Por isso, que um dos nossos juramentos é o compromisso de salvar a vida. A vida. Então, possa ser que você passe em algum lugar e a pessoa só te xingue, só te olhe com maus olhos e alguma coisa assim do tipo ser que tem alguma ocorrência que você vai ter que salvar aquela pessoa e aí no não vai fazer no militarismo não tem escolha você tem que fazer existe um crime chamado prevaricação se você prevaricar e hoje em dia meu tem câmera em tudo qualquer lugar se não tem câmera você chegou já tem aqui ó uma pessoa com o celular velho já tem uma pessoa aqui com o celular te filmando ontem mesmo é? Né? Oh, oh, vamos deixar aqui uma atenção e um abraço muito especial. Capitão Bruno Matos, um abraço para o senhor. Muito obrigado pela sua audiência aqui com a gente do Iopem. Curte a nossa live aí, fique até o final. Chama a galera para assistir também. Um forte abraço para o senhor e a todos que estão nos acompanhando até o momento. Dando um prossegui prosseguidade aqui. É, eu ia comentar da ocorrência que aconteceu ontem, com essa questão de, de celular, de falar que agora tem câmera em tudo quanto é lugar. Realmente, estava fazendo uma operação semasa. Como que funciona essa operação semasa? Devido à época de pandemia, a prefeitura pega um órgão e só... Somente... Vejam bem, policial militar, ele não pode chegar no estabelecimento e falar assim, ó, oh, eu vou te dar uma autuação devido isso, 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 isso. Não. Essa é uma competência da SEMASA. Isso eu estou falando na região do ABC, ok? Porque cada cidade tem seu tipo de legislação específica. Na região do ABC, quem faz essas autuações em período de pandemia, em estabelecimentos comerciais, essas coisas assim, é o SEMASA. E aí a gente estava lá fazendo a escolta do SEMASA e tudo mais. Tinha um pessoal da GCM que estava fazendo o acompanhamento juntamente conosco, fazendo a segurança ali do pessoal. Chegamos em uma tabacaria na área da Quinta Companhia do 10º Batalhão. Chegamos em uma tabacaria tal quando o pessoal viu que a Semasa estava encostando já fecharam as portas de aço, é de praxe, né? Ninguém quer ser atuado e tudo mais. O pessoal desceu, foi fazer o trabalho dele. o Trabalho nosso é fiscalizar. Se nós fomos é, programados para fazer aquela operação, como eu como eu disse, existe um crime chamado prevaricação, nós não podemos deixar de fazer. Então, vimos, constatamos, opa, vamos lá checar, por mais que tenha baixado a porta, a gente viu que tinha gente lá dentro, bateram na porta, tudo mais, se identificaram, abriram, tinha aproximadamente umas 15 pessoas dentro desta tabacaria. Não era uma tabacaria tão grande, então, 20 pessoas estavam aglomeradas. E aí, o pessoal começou a sair de lá e não sei o que e tal, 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 e os moradores fez o quê? Veio com o celular e já foi direto na viatura, filmando. Ô, oh, polícia, que não sei o que mais lá vai dar multa no cara, que não sei o que ele é trabalhador e se ele não fizer isso vai ter que roubar e não sei o que tal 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 meu a gente está fazendo somente o nosso serviço e aí o paisano que é a pessoal civil comum como a gente chama dentro do, mili do militarismo o paisano quando ele pega o, celu o celular ele se empodera porque ele acha que o policial vai recuar e nem sempre é assim por quê? Depende muito da atitude do polícia. Se no nosso caso, estava, estávamos cumprindo uma ordem, <laughs> não vai ser um celular que vai barrar o meu serviço, não, cara. Pega esse celular aí, pode me filmar, não tem problema. Por quê? Se você é fardado, não existe essa coisa do cara vir querer te filmar e você. Ah, que não sei o que, não pode. Não, deixa o cara te filmar. Você é um funcionário público. Naquele momento você está representando o Estado. Deixa o cara te filmar. É até bom. Faz o seguinte, no final daquela sua operação, fala: ó, seu celular vai ser confiscado, porque aí existem provas que vai me ajudar e eu vou apresentar na delegacia. Já era. Aí rapidinho o paisano vai lá e faz o quê? Não, senhor, apaguei, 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 apaguei. É assim que acontece, galera. Mas tudo isso acontece se o cara tiver noção do que, que ele está fazendo. Porque tenho certeza, se o cara estiver fazendo alguma coisa errada, alguma coisa para mais. E a pessoa pegou o celular, opa, o cara já vai dar uma baixada, já vai fazer alguma coisa. Agora, se você tem certeza e você está trabalhando certo, não tenho por que ter medo. Não tenho por que ter medo. Enfim, não vamos fugir do tema. Vamos voltar aqui. São aproximadamente 2.700 alunos por turma, totalizando mais de 5.400 soldados formados por ano. E esta dedicação. Que permeia cada ensinamento teórico ou prático, cada palavra proferida de correção ou de exaltação, cada ato de dedicação e eficácia, valorizando esses alunos, que são a razão da existência desta escola e seus 34 anos já percorridos. Ou seja, anualmente abrem dois concursos com 2.700 vagas totalizando aí 5400 novos policiais todo ano. Por quê? 5400 policiais aproximadamente param as atividades ou se aposentam, outros pede baixa, outros morre, enfim, uma sucessão de coisas que fazem com que aproximadamente mil policiais por anos saiam da atividade e aí precisa repor o efetivo. Por isso, essa quantidade de 5.400 por ano. Olha só, você tem ou oh, 5.400 oportunidades por ano para ser policial militar. E você pensando, ah, eu não tenho oportunidade, eu não tenho chance. Você tem 5.400 oportunidades por ano. Torno a dizer novamente: pode ser chato, pode ser repetitivo. O que, que você está fazendo para conseguir realizar o seu sonho? Não vem falar que você não tem oportunidade, cara. A oportunidade está aí. Vai deixar ela passar? Vai ficar vacilando? Não, não deixa. 5.400 oportunidades por ano para você que tem o sonho de ser um policial militar. Não perde tempo, não. Não brinca de ser militar, cara. Vamos ser aprovados, ok? Informações sobre o concurso. Chegamos, Natão sonhada aqui, é, informação que vocês tanto me perguntaram depois que eu fiz aqui a live na semana passada, muita gente me perguntou sobre isso. Por que, que eu não respondi? Eu falei, ó, segura lá, eu vou falar na live. Às vezes parece que é para fazer número, mas não é, galera. Aqui, ó, vou passar agora as informações em primeira mão para você atualizado, OK? Idade limite ter de 18 a 30 anos. Aqui eu vou abrir um parênteses. Por quê? Cogita-se. Cogita-se. Ou seja, estão propondo que nos novos editais aumente a idade de 30 para 35 anos. Cogitam-se. Ainda não foi decretado nada. Mas possa ser que aumente aí o limite de idade para 35 anos, ok? Mas atualmente. A idade limite é de 18 a 30 anos. Duração do curso de formação. Um ano de curso de formação. Eu tomei posse no meu concurso dia 5 de dezembro de 2019. Me formei dia 4 de dezembro de 2020. Recém-formado, fresquinho, formado aí. Ó. Tem quatro meses de formação trabalhando aí, fazendo patrulhamento, ajudando meus colegas. No dia a dia. E você também pode fazer parte disso. É só fazer por onde. Escolaridade. Qual que é o nível de escolaridade exigido para se prestar o concurso da polícia militar? Ensino médio. Somente ensino médio. Viu? Você que terminou o ensino médio e tem 16 ou 17 anos. Não pensa assim, ah, eu não tenho idade ainda não vou fazer o concurso. Faz. Porque é bom para você ter uma base, para você ter uma noção, conhecer o edital, conhecer a banca organizadora e geralmente é a Vunesp que já está um bom tempo aí é, fazendo as provas da Polícia Militar. Então, mesmo que você não tenha a idade, faça a prova para você ter uma noção. Quando tenho certeza que quando você for fazer aquela sua prova que vai ser para valer mesmo, você vai já estar preparado. Já pensou você entrando com 18 anos na Polícia Militar? Ah, como eu queria ter passado já. Se eu tivesse passado com 18 anos, eu já teria 6 anos de polícia, ó. Já ia ter um, um quinquênio na Polícia Militar. Já seria, né? Ainda seria recruta, né? Porque antigo na Polícia Militar aí, só o pessoal que é considerado os 90, vamos dizer assim, né? <laughs> Para quem é PM vai entender o que eu estou falando. Mas, enfim, vamos dar continuidade aqui. O TAF, que é o teste de aptidão física masculino, flexões aberta. São 32 flexões, flexões em 60 segundos. Você tem que fazer 32 flexões em 60 segundos. Abdominal remador, que é aquele que você estende o corpo por completo, levanta, dobra suas pernas, mãos estendidas, e passa o seu cotovelo do joelho. Volta de novo, estica a sua perna e bate a mão no chão. Só assim para contar uma flexão. Ou um abdominal. Abdominal do tipo remador. Que são exigidos hoje atualmente para os homens? 42 abdominal em 60 segundos. Corrida de 50 metros. Você tem que fazer ela em 6 segundos e 75 milissegundos. Beleza? Corrida de 2.800 metros. Você tem que fazer essa corrida aí em 12 minutos. Esses valores que eu estou falando, essa informação, é para você que, que não gosta de ser aquela pessoa mediana, tipo, passar na risca. Ah, Feitosa, mas eu vi no edital que se eu fizer 201 pontos dos 400, eu estou dentro. Realmente. Se você fizer 201 pontos dos 400, você tá dentro. Mas eu sempre gosto de fazer o máximo, o máximo que eu puder. Por quê? Treina para o máximo. Se no dia der tudo errado, tenho certeza que pelo menos a pontuação mínima você consegue. Agora, se você treinar para o mínimo, chegar no dia alguma coisa deu errado, aí ferrou, porque você não vai ter uma margem de erro. Por isso que é bom você treinar sempre para mais. Quando eu estava treinando para o concurso da PM, fazendo meu meu preparamento por TAF, que inclusive quem me instruiu foi o Dija, Dijavan. Minha continência para você, meu guerreiro. Muito obrigado. Meus parabéns em qualquer dia eu vou fazer uma visita aí na sua unidade de Santo Amaro. Espero as coisas melhorarem e eu apareço por aí. Acredito que o senhor esteja vendo essa live aqui. Um abração e muito obrigado por tudo você está no meu coração, cara. Enfim, quando eu fui fazer o meu preparatório aqui para o TAF, eu sempre fazia para mais. Eu sabia que eu tinha que fazer somente 42 abdominais. Em 60 segundos. Eu fazia 50 abdominais nos meus treinamentos em um minuto. Por que, que eu fazia 50? Porque se no dia me desse alguma coisa, sei lá, uma. Um, às vezes você fica nervoso, alguma coisa do tipo, uma falta de ar, pode acontecer qualquer coisa. Eu estava treinado para mais. Então eu tinha uma margem de erro e eu sabia que eu não ia ficar tão mal. Não é. Como que eu posso dizer? É, isso foi. Um, teve um reflexo tão positivo, vamos dizer assim, que eu consegui fazer o TAF os 400 pontos. Não é impossível, não é coisa de outro mundo. Só depende do quanto você está disposto para conseguir realizar. Okay? Pense nisso. Ao mesmo tempo que você está treinando o seu intelectual, você tem que treinar o TAF também, porque o TAF ele é feito de acordo com a ordem alfabética. O cronograma ele é feito de acordo com a ordem alfabética. Então, vamos supor que você é da letra A. Alex, Alexandre, Aline. Ah, você terminou a prova, você não vai ter tempo para se preparar para o TAF. Porque depois da, prova, depois da prova, em um mês aproximadamente, você já vai estar tá fazendo o TAF. E aí, em um mês você vai conseguir se condicionar? Acho que não, né? No meu caso, eu era a letra R. Era não, sou letra R, né? De Rafael. E aí o que, que aconteceu me chamaram com cinco meses depois de eu ter feito a prova então eu fiz a prova e ainda tive mais cinco meses de preparação para poder fazer a segunda etapa que era o teste físico e eu já vinha me preparando desde sempre e esses cinco meses eu estava só mantendo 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 porque quando eu fui fazer a prova eu já estava conseguindo fazer o TAF 400 então eu só mantive e aí graças ao bom Deus chegou no dia e deu tudo certo Vamos falar aqui agora sobre o TAF para as FOX, as mulheres que querem ser policial militar. TAF feminino, flexão aberta. Essa flexão aberta para as FOX, como a gente treina aqui no IOPEN, ela é feita com o apoio de joelhos, ok? Mas como que é feito esse apoio de joelhos, Feitosa? É realmente como é feito no IOPEN? Não. Porque lá você vai fazer o apoio de joelho, mas é em um banco que vai estar em uma altura de aproximadamente 30 centímetros. Aí as mulheres apoiam o joelho lá e fazem a flexão, ok? Por isso que a gente orienta as fox aqui a fazerem de joelho. Porque se ela fizer normal, quando chegar no dia, possa ser que ela sinta um desconforto. E quando você cria a memória muscular, que é aquilo que você treina incessantemente, você cria uma memória muscular, você faz aquilo sem problema algum. E aí você já está se condicionando, você já está se policiando sem saber aqui no Iopem. Por isso que a gente fala Fox, tem Fox que fala, ah, mas eu quero fazer que nem os Mike. Beleza, mas aí você possa ser que seja prejudicada lá na frente. Por quê? Porque lá você vai ter que fazer com apoio de joelho. E aí, você treinou a flexão normal, possa ser que dê diferença para vocês, beleza? Por isso que a gente fala: faz com apoio de joelho, porque lá no dia vai ter um banquinho com aproximadamente 30 centímetros de altura. Você vai apoiar o seu joelhinho lá e vai fazer as 34 é, flexões em um minuto, ok? O abdominal remador, que é o mesmo que eu havia explicado anteriormente aqui para os homens. Você vai ficar com o corpo completamente estendido. Vai levantar, vai dobrar as suas pernas, sua mão vai ter que passar estendida, o cotovelo do joelho, voltar novamente e estender o corpo completamente e tocar as suas mãos no solo, acima da linha da cabeça. Não importa se vai ser lá atrás, não importa se vai ser aqui. Não importa essa distância aqui, OK? Somente o que importa é que esteja acima da linha da cabeça. Estando acima da linha da cabeça, sem novidade, vai ser contabilizado o seu abdominal. Corrida de 50 metros, 8 segundos. Corrida de 250 metros, 12 minutos. Pitosa, mas como assim? Corrida de 50 metros e corrida de 250 metros. Essa corrida de 50 metros é o pique total, seu máximo, você vai correr. Como se tivesse correndo de alguém, vamos dizer assim. Ou então correndo atrás do seu sonho, vamos dizer assim. Para ficar um negócio melhor, já que a gente está falando de sonho aqui, de realização. Imagina lá que o seu, o seu objetivo está lá na frente e você vai correr atrás dele. Exatamente nesses 50 metros que você vai correr ali, o seu máximo para você conseguir fazer ele dentro da média, ok? E essa outra corrida de 250 metros. Ela tem um tempo de 12 minutos para você realizar ela. Então, nesses 12 minutos, você pode correr, andar, correr de novo, anda, corre. O que você não pode fazer na corrida de 12 minutos? Parar. Se você parar, você perde. Parou por qualquer motivo que seja. O fiscal de prova viu, você está automaticamente eliminado. Então, você pode sim. Correr, sair correndo, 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 porque tem gente que às vezes não controla, ou então devido à emoção, alguma coisa assim do tipo, chega lá na hora, dá o gás máximo e aí depois está morrendo. Deu cinco minutos de prova e a pessoa está morrendo. Ela começa a andar, respira um pouco e depois corre de novo, não tem problema. Você pode fazer isso, desde que você consiga fazer os seus 250 metros. Mas isso aqui é pontuação máxima, ok? A pontuação mínima feitosa, metade mais um. Beleza? Metade mais um. E aí nesse caso aqui seriam cento e, mil setecentos e, cinquenta e seis metros. Ok? Vamos lá. Graduação. Soldado PM segunda classe até subtenente. Concurso interno. Por que concurso interno? Soldado PM segunda classe. Eu recém formado. Para mim poder subir de patente. De soldado. Segunda classe, para soldado primeira classe, é o tempo do seu estágio probatório, vamos dizer assim. Você se formou, são três anos de estágio probatório na Polícia Militar. Porém, esse um ano da sua formação já conta como seu estágio probatório. Formou, você tem mais dois anos aí para continuar como segunda classe até você receber a promoção automática para a primeira classe. Tá, mas é só assim? Passou dois anos, você vai? Não, tem critérios. Tem que estar no comportamento bom, tem que estar com o seu TAF em dia e uma outra série de coisas, ok? Para você conseguir essa promoção de soldado segunda classe para soldado primeira classe. A promoção de soldado primeira classe para cabo. Quando você fizer dois anos também de soldado primeira classe, você pode se inscrever para o concurso interno, ok? Existe o um concurso interno. Respeitosa, mas como que eu vou ficar sabendo disso? Geralmente, os batalhões avisam quando abrem os concursos internos, sejam para sargento, seja para cabo, ok? E se porventura alguém do batalhão não te informar, você tem acesso ao intranet, que é o seu aplicativo pessoal, vamos dizer assim, a sua página pessoal da internet, diretamente da Polícia Militar. Você entra lá e lá eles avisam: ó, de tal dia até tal dia. Tem é, oportunidade aí, abriu vagas para cabo, vamos fazer esse concurso. E aí como que funciona? Também tem uma série de regrinhas, tem que estar pelo menos em dois anos em comportamento bom, tem que ser um excelente policial, você não pode estar respondendo PD, PAE, qualquer tipo de processo, enfim, tem uma série de regalias, seu tap tem que estar em dia. É galera, não vai achando que é só fazer o concurso, ah passei, tô dentro, já era. Não é assim. Você conseguiu chegar lá, agora você tem que se manter. Você já ouviu dizer essa frase aqui? O difícil não é você ser o primeiro lugar, o difícil é você se manter na primeira posição. Realmente, cara, é muito difícil você se manter na primeira posição. Porque o que, que acontece? Quando você ainda não é o primeiro lugar, imagina só aquele cara que passa quatro anos se preparando para uma Olimpíada, por exemplo. E ele fica em segundo lugar. Ele sabe que só vai ter oportunidade daqui quatro anos de novo. Ele fala: não, não é possível, meu. Aquele cara que ficou em primeiro lugar, agora eu vou ralar pra caramba para mim conseguir chegar no primeiro lugar. Aí o cara vai, rala pra caramba. No ano seguinte ele se torna primeiro lugar. E geralmente aquele cara que tá no primeiro lugar, eu não vou dizer que ele é a fraud. Não. Mas é automaticamente é um negócio meio natural. Opa! Sou em primeiro lugar. E aí o cara vai. Ficando mais maleável, fazia dois treinos por dia, começa a fazer um. Alguma coisa assim do tipo. É, é algo natural, é algo recorrente da nossa vida. Ok? Então o mais difícil é você se manter na primeira colocação. Até porque você pensa assim, pô, eu já sou o primeiro, e agora? Eu vou ter inspiração do que para me manter na primeira colocação? Aquele cara que ficou em segundo quatro anos atrás, ele vai vir numa sede enorme para se tornar o primeiro. Aquele que estava em terceiro vai vir com a CG enorme para tentar ser o segundo. E assim sucessivamente. Então, por isso que é muito difícil você conseguir se manter na primeira posição. Porque aquele cara que estava em segundo lugar vai vir com a predisposição enorme. Ok? Por isso que não pode parar. O difícil não é chegar lá e sim se manter. Beleza. Falei aqui da nossa promoção para cabo, que são com pelo menos dois anos. Petosa, tem como eu passar de soldado direto para sargento? Pasmem. Tem. Como que eu faço? Quando você tiver cinco anos como soldado, primeira classe, você pode prestar concurso diretamente para cabo. Ou para sargento. Ok? 5 anos de polícia militar, você pode prestar aí. Fez um quinquênio? Pô, tem um quinquênio aqui, ó. Vou prestar concurso para mim ser sargento. Pode ser, você vai pular a etapa de cabo. Isso é permitido dentro da Polícia Militar. Não era assim antigamente. Como que aconteceu para ficar assim? Foi logo naquela Olimpíada que ocorreu no, no Brasil. Perdão, a Copa do Mundo de 2014 que veio antes. Exatamente na época da Copa do Mundo. O que, que aconteceu? As polícias internacionais vieram para o Brasil e falou assim: poxa. Vocês só tem. 80% do efetivo de vocês aí é tudo cabe soldado. Não tem ninguém de comandante. 20% não vai conseguir dar conta, que não sei o que. Então eles precisavam de pessoas graduadas. Tanto é que nesse período, entre 2013 e 2014, se formaram inúmeros sargentos. Inúmeros. E aí não parou até hoje. Para quê? Para conseguir dar uma equilibrada, para que possa ficar ali aproximadamente. 40% de pessoal graduado, 60% ali de cabo e soldado, mais ou menos, e a tendência é que diminua cada vez mais, ok? Então, olha só as oportunidades que a vida está te oferecendo aí. Vai deixar passar? Não, não deixe passar. Se você fizer tudo corretamente, quando você tiver 17 anos de polícia, você já vai ser um subtenente. Por quê? Beleza, com 5 anos eu fui lá, fiz o. O concurso interno passei para sargento. Ótimo, perfeito, perfeito. Passou esses cinco anos. Passou esses cinco anos. Com cinco anos você vai automaticamente para segundo sargento. Passou esses cinco anos, você vai ficar novamente ali mais cinco anos até você ir a primeiro sargento. Olha aí. Com 17 anos de polícia, você conseguiu se formar, cara, como já um subtenente, já conseguiu galgar essa graduação. E aí não tem mais para onde subir? Mas aí existe algo chamado chacal. Como é que funciona o chacal dentro da Polícia Militar? Vamos supor que você seja sargento, independente da sua graduação, terceiro, segundo ou primeiro sargento. Você tem que estar no posto de sargento Ok E aí você tem no mínimo 15 anos de polícia e está no comportamento bom e não tem mais de 48 anos de idade. Você pode prestar o chacal E aí você vai fazer somente um ano de barro branco e você vai se tornar segundo tenente da polícia militar. é um concurso interno também. para quem não quiser parar aqui ó no subtenente, vai prestar um novo concurso interno que vai te dar a oportunidade de você subir. Para segundo tenente, ok? Então não para, não para. Entrou na instituição, não se acomode. Eu vejo muita gente que entra na polícia militar e parece que, meu, tá, tô bom aqui. Se acomoda, se encosta. Não, velho, tem que aproveitar enquanto você tá novo, enquanto você tem saúde, enquanto você pode correr atrás. Quanto mais longe você conseguir chegar, melhor. Muito melhor. Pense desse jeito. Quanto mais você sobe, menos pessoas vai te encher o saco, vamos dizer assim. É assim que funciona. É uma pirâmide, é a famosa hierarquia da Polícia Militar. Então você é soldado, meu, tem todo mundo aí para mandar em você. Meu caso então, que sou segunda classe, todo mundo literalmente, todo mundo, que eu sou a última turma formada, todo mundo manda em mim. Vamos dizer assim. Porque existe a tal da hierarquia e eu obedeço porque tem a tal da disciplina. Se eu não cumprir a ordem legal de um superior, eu estou fazendo descumprimento de ordem. Isso pode ser uma penalidade, dependendo do caso, se tornar gravíssima e eu ser expulso da corporação. Já pensou? Pois é. Quanto mais rápido você conseguir evoluir, subir, Melhor. Beleza? Serviço é tipo de carreira. Você se tornou policial militar, é uma carreira que você vai fazer. Não é que nem, por exemplo, como acontece ali na... no alistamento obrigatório. Que você entra, cumpre oito anos e depois você não, não tem mais para onde ir. Não dá. Não. Aqui é por concurso público, então você vai ser de carreira. Ok? Concursos abrem em, datas variam conforme necessidade. Geralmente abre uma no meio do ano e uma no final do ano. Geralmente, mas dependendo da necessidade, possa ser que abra no começo e no final ou no começo e no meio, mas geralmente é no meio e no final do ano, OK? Vamos avançar que tem muita coisa ainda para observar. Aqui, galerinha, é o pessoal do Iopen que foi fazer uma visita Adivinha onde? Invernada do Barro Branco. Na onde ficam os oficiais da Polícia Militar. Veja só. Você, aluno Yopem, podendo pisar em um solo que eu, policial militar, não pisei. Você sendo um aluno O Yopem tem, meu, uma grandeza que vocês não imaginam. Esses caras têm uns contatos, ó. Top, top, de verdade. Essa é a instituição para vocês. É o Instituto de Verdade. Olha só que pátio maravilhoso, cara. Academia do Barro Branco. Já imaginou você aqui, ó, no dia da sua formatura? Você entrou com 17 anos no Barro Branco. São atualmente 4 anos aí de graduação, 21 anos. Você é formado segundo, aspirante oficial, né? Porque quando você sai da escola, você sai como aspirante oficial. Passou seis meses ali, você já vira segundo tenente. Com 21 anos de idade. E aí tem cara que já tem. Já está para se aposentar. É um praça. E você tem que. É subordinado ao rapaz novo que acabou de se formar. Pois é, porque ele fez uma outra escolha. Ok? Então pense nisso. Tendo uma palestra com o pessoal, falando como é que funciona. Ó, na época, ó, salário de ingresso do aluno oficial: R$ 2.946,54. Só para estudar. Você vai ficar quatro anos estudando, ganhando reais para estudar. Na onde você vê isso? Só no militarismo, cara. Só no militarismo. Se formou, você vira aspirante ofi oficial. O aspirante ganha R$ 6.000. R$ reais e dois centavos. Já imaginou você com 21 anos... Sendo um aspirante da polícia militar... Funcionário público... Ganhando aí uma bagatela de... seis mil reais... Por mês... E ainda tem diversas pessoas que são subordinadas a você. Já pensou? É. O poder estar em tuas mãos. Basta você decidir o que você quer da sua vida. Conhecendo lá o pessoal da Invernada tem os animais meu esse, esse estabelecimento deles aqui a invernada do Barro Branco é enorme enorme a invernada do Barro Branco por que que é enorme para que eles não possam depender de outros locais lembra que eu falei que a polícia militar não gosta de depender de outras instituições então lá eles têm tudo velho tudo tudo é não en... aparece uma cidade lá dentro porque você imagina ficar quatro anos estudando no mesmo lugar Pois é, e os caras ficam em regime interno. O primeiro ano do pessoal é regime interno. Você dorme lá, faz tudo lá. <laughs> é assim que funciona. Vamos falar um pouquinho agora sobre o edital. Sua missão oficial é promover com excelência as atividades de ensino aos integrantes da Polícia Militar, se preparam para o exercício do oficialato, tendo por referência a ciência pedagógica. A técnica policial e as relações humanas. O curso é chamado de curso de formação de oficiais e tem duração de quatro anos, nível superior. Durante os dois anos, o aluno é chamado de aluno oficial e recebe seu espadim, réplica de, e uma miniatura da espada do Brigadeiro Rafael Tobias de Aguiar. É um da, dos espadins aí, é um, uma das simbologias da Polícia Militar mais bem elaboradas, vamos dizer assim, e aquela de... Uma, de, uma das maiores respeito, ok? Há diversas matérias profissionais, policiais e de conhecimento gerais, entre elas, administração, psicologia, direito, estratégia, política, estatística, dentre outras, somando mais de 6 mil horas-aulas. É, não é para qualquer um. Você terminou de se formar no Barro Branco, você fizer mais um ano de direito, você se forma em direito. Se você fizer mais um ano de segurança pública, você se forma em segurança pública. Dois diplomas em cinco anos. A ah, Polícia Militar te proporciona isso. Aí você é formado em direito, você pode futuramente prestar para delegado e tudo mais, e a sua vida já está estabilizada, porque um aspirante oficial, com certeza, ele já está muito bem estabilizado. Vamos dar prosseguimento sobre o concurso. Temos uma novidade aqui sobre o concurso, limite de idade, galerinha. Antigamente era de 18 a 26 anos, agora mudou de 18 a 30 anos. Esse novo edital, na qual eu também me inscrevi, que infelizmente foi cancelado devido à pandemia. Esse novo edital, ele já vem com essa, com essa novo formato de idade, que é de 18 a 30 anos. Duração de quatro anos, escolaridade só exige o ensino médio, ok? Então fica ligeiro aí, hein, galera? O TAF, TAF masculino, 11 barras, aqui é diferente, não tem a flexão. Eles colocaram a barra, que é algo que fica um pouco mais difícil para dificultar ali, porque tem gente que consegue fazer flexão, mas não consegue fazer a barra. Mas isso aqui eu tô falando do TAF 10, ok? São 11 repetições na barra. Você segurou a barra aqui, na, na altura da largura dos seus ombros. Puxou, tem que passar o nariz, passar o queixo. Passou o queixo, desceu, esticou o braço, contou um. Puxou até a metade, até o nariz e voltou. Não esticou completamente o braço, esquece. Tem que esticar completamente o braço e passar do queixo a barra. Beleza? Para poder contabilizar. Abdominal remador, que foi o mesmo que eu já havia explicado anteriormente. 46 em 60 segundos. Corrida de 50 metros, 6 segundos e 25 milésimos segundos. Corrida de 3 quilômetros em 12 minutos. Abre um parênteses aí, que não corresponde aqui, mas que exige também no TAF do Barro Branco. A natação, ok? Você tem que fazer a natação de 50 metros, salvo engano, em 46 segundos, se eu não estiver desatualizado. Perfeito? Salvo engano. Natação 50 metros em 46 segundos. Então até natação inclui no TAF do Barro Branco. O feminino, flexão aberta é a flexão, porque aí para as mulheres não tem a barra, no lugar da barra vem a flexão. São 36 em 60 segundos. Abdominal remador 38 em 60 segundos. Corrida de 50 metros 7 segundos e 10 milésimos de segundos. Corrida. 2 km e 600 metros em 12 minutos. Ok? Então você aí, é mulherada, que quer ser uma aspirante oficial, comandante da Polícia Militar. Esse é o TAF exigido para vocês. Graduação: vai de aspirante a oficial até coronel. Coronel é o cargo máximo dentro da Polícia Militar. Você chegou no cargo máximo da Polícia Militar. Quando você se aposenta, você vira coronel full. Okay? Tem alguns casos que a pessoa vira coronel full ainda na a, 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 na carreira, vamos dizer assim, na ativa é difícil, sim, é difícil, mas existem coronéis que se tornam coronéis fulls, que é o top do top ainda na ativa. Mas lembrando que deu ali 67 anos no máximo é obrigado se aposentar por conta desse limite de, de idade. Que nem todos os coronéis conseguem se tornar coronel full na ativa. Geralmente é quando eles passam para a inatividade, aí vira coronel full. E quem já é coronel full, que não tem mais para onde subir, quando se aposenta no lugar do posto imediato, ele continua com a patente de coronel full, porém é agregado um acréscimo aí de 30% no seu salário. É um salário ó, muito bom. O serviço é plano de carreira, porque você prestou concurso público, então vai ser para o resto da sua vida. E o concurso abre em datas variáveis, conforme a necessidade. Geralmente abre em torno de 210, 180, varia bastante. Mas é entre, entre essas quantidades: 180 pessoas, 210 por ano, ok? Por ano. Então estabelece aí 200 oportunidades para você ser um oficial por ano, abre na Polícia Militar. Vamos falar agora sobre o corpo de bombeiros. Corpo de bombeiros. O primeiro bombeiro. Os, os primeiros bombeiros militares surgiram na marinha devido aos riscos de incêndios nos antigos nas, navios de madeiras. Porém, eles existiam apenas como uma espécie e não como corporação. Era apenas uma especialidade, ok? Não era corporação. A denominação dos bombeiros. Deve-se a, aper... a. Perdão, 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 perdão. QTA, volta aqui de novo. A denominação de bombeiros deveu-se a operarem principalmente com bombas d'água, ok? Então, quando você chega num estabelecimento comercial, num prédio, alguma coisa assim do tipo, geralmente não tem aquele hidrante, que os caras colocam aquela mangueirona enorme. Por isso que veio esse nome de bombeiro. Que é daquela mangueira que chama-se bomba d'água, beleza? No Brasil, a primeira corporação de bombeiros foi criada pela, pelo imperador Dom Pedro II, em 1856. No início, ele não possuía caráter militar, somente em 1860, quando foi criado de maneira definitiva, já é excluído dos seus quadros a presença de civis, ou seja, pessoas normais. Tal feito ocorre por solicitação do diretor-geral Moraes Ante, Antas, ok? Moraes Antas, que foi o diretor-geral que fez essa licitação para que os bombeiros também fossem partes dos militares. A disciplina militar como caráter crucial para o combate a incêndios e foi somente em 1880 que seus integrantes passaram a ser classificados dentro de uma hierarquia militarizada, OK? Embora o corpo de bombeiros tenha a imagem tradicionalmente associada ao combate a incêndios, há muito tempo essa atividade deixou de ser sua única missão, devido a décadas de 30 do pessoal do corpo de bombeiro executada uma ampla variedade de atendimentos especializados, ou seja, algo que veio se arrastando por épocas. E aí não foi somente o foco de incêndio. Vamos ver qual foi as particularidades que também incluiu no corpo de bombeiros. Serviços de guarda-vidas, quando você está na praia lá que você vê o salva-vidas, é o pessoal do corpo de bombeiro. Combate a incêndio florestal. Salvamento aquático, resgate em altura, resgate em montanha, intervenção em incidentes com produtos perigosos, tais como os gases inflamáveis, substâncias tóxicas, etc. Vistorias técnicas das condições de segurança em edificações, estádios ou qualquer outro local de grande concentração de público, serviço de atendimento pré-hospitalar. Ou seja, vai ser feita uma construção que nessa construção vai ter aglomeração de pessoas, vai ter muita gente. Tem que ter a visita de um bombeiro para ele fazer toda a planta, se porventura pegar fogo, como que vai o pessoal vai conseguir se evadir do local com, com agilidade e segurança. Tudo isso deve ser pensado e planejado antes de erguer o prédio, ok? A ESB. Escola Superior de Bombeiros, ok? A Escola Superior de Bombeiros, mais, mais conhecida como a ESB, é instituição de ensino do Corpo de Bombeiro da Polícia Militar do Estado de São Paulo, localizada na cidade de Franco da Rocha. Então você é de Franco da Rocha que quer ser bombeiro, ó, a escola fica do seu lado, cara. Dá para você ir e voltar tranquilo, ok? Na região de Franco da Rocha. Região metropolitana de São Paulo. Atualmente é a maior escala de bombeiros da América Latina e é responsável pela formação, capacitação, autorização e especialização de bombeiros de todo o estado. Possui atualmente um corpo de sente flutuante que atinge o número de centenas de alunos e organizações. Anualmente, mais de 20 cursos de especializações e formação para a área de bombeiros. Ok? Cursos oferecidos, curso de bombeiro para oficiais é o CBO, curso de bombeiros para sargento, CBS, curso de formação de soldados com cursos de especializações, cursos de salvamento em altura, curso de salvamento aquático, curso de salvamento terrestre, curso de busca de resgate em estruturas colapsadas, ou seja, que está ali prestes a cair ou que já desabou. Cursos de salvamento veiculares pesados, cursos de resgate e emergências médicas, cursos de produtos perigosos. Temos aqui também a ilustre visita da galera do IOPEN ao pessoal do Corpo de Bombeiros, lá em Franco da Rocha, já imaginou galera, que bacana, você fazendo parte de uma, institu de uma instituição pré-militar e você ter a oportunidade de estar fazendo uma visitação, porque os alunos podem ter certeza... Eles voltaram de lá com sangue no olho e com aquela pré para se tornarem bombeiros. Tiveram oportunidade de fazer os testes que o pessoal faz, subir em corda, colocar a farda para sentir o peso e tudo mais, uma instrução maravilhosa. Olha lá, galerinha do Iopem com a farda, todo mundo. Tenho certeza que eles pagarão um banho nesse dia, tenho certeza. Você nunca vai fazer uma visita no corpo de bombeiro e voltar se certeza. Vamos falar agora um pouquinho sobre a Polícia Federal, ok, galerinha? Você aí que tem o sonho de ser um policial federal, já pensou participar aí da, da PF? Tem um salário aí atualmente hoje quem entra na PF, no mínimo 15 mil reais. <laughs> tá tranquilo para você? Um agente da PF aí com 30 mil, ó, oh, com 15 mil na verdade, show de bola, hein? A PF é uma instituição policial brasileira subordinada ao Ministério. Extraordinário da Segurança Pública, que de acordo com a Constituição de 1988, ou seja, a última e mais atualizada Constituição Federal, exerce com exclusividade as funções de policiamento judiciário da União. Além disso, atua na Segurança Pública para a preservação da ordem pública e da incolumidade das pessoas, bem como dons. Bens e interesses da União, ok? Somente coisas relacionadas aí à União Federativa, exercendo atividades de policiamento marítimo, aeroportuários e de fronteiras, repressão ao tráfico de entorpecentes. Contrabandos e descaminhos, ok? A sede da Polícia Federal fica situ situada em Brasília. Lá em Brasília que fica a sede da Polícia Federal no Distrito Federal, havendo uni unidades descentralizadas, ou seja, núcleos em outras regiões, que são as superintendências regionais em todas as capitais dos estados da federação, bem como delegacias e postos avançados em diversas cidades do país. Divisões e coordenações, Comando de Operações Táticas. É o famoso COT. Então você que quer ser da Polícia Federal, quer andar lá todo encapuzado, como se fosse, vamos imaginar aqui, o primeiro de choque da Polícia Militar, só que é o COT é como se fosse mais ou menos isso dentro da Polícia Federal. Até um pouquinho parecido ali com o GAT devido a sua vestimenta, OK? Coordenação de Aviação Operacional, o CAOP. Grupos de Prontos Intervenções, os GPIs. Núcleos de Segurança Dignatários, os NSD. Grupos Núcleos Especiais e Polícias Marítimas, é o Gpon e o NEPON. E a Interpol, ok? Essa Interpol são os policiais que, sendo daqui do Brasil, ele consegue atuar. Em outros países também. É como se fosse uma polícia universal, ok? A Interpol podemos classificar como uma polícia universal. Se ela for para outro país e for chamada lá com decreto e tudo mais, ela tem o poder de polícia em outro país. Qualquer lugar do mundo, ok? Grupos de bombas e explosivos. É o GEBS. Polícia Civil. Você que estava assistindo a live até agora para saber como que faz para participar da parte investigativa da polícia, que é a nossa preciosa Polícia Civil, parceiraça da Polícia Militar. Lembre-se, polícia não trabalha sozinha. Então, nós fazemos a nossa parte, que é ali manter a ordem pública e a preservação, e a Polícia Civil é aquela que vai. Determinar o que, que vai acontecer com aquele infrator da lei e também vai fazer a investigação de homicídios, entre outras coisas. Beleza? Polícia Civil do Estado de São Paulo, a PSESP, é a Polícia Judiciária do Estado de São Paulo, Brasil, órgão do sistema de segurança público ao qual compete, ressalvado a competência específica da União. As atividades de Polícia Jurídica, e de apuração. Olha o nominho aqui, ó. Investigação das infrações penais e exceto as de natureza militar. Lembra lá que eu falei que tem algumas partes de investigações, ou seja, levantamento de informações que a polícia militar faz quando acontece alguma coisa com o PM, que aí vai entra a PM vítima lá do pessoal da corregedoria. Então, quem investiga esses casos é a polícia militar. Aí não é o caso de Polícia Civil, ok? Somente crimes relacionados com militares. Está subordinado ao governador do estado, integrado à estrutura da Secretaria de Segurança Pública e é dirigida pelo Delegado Geral de Polícia. É, você quer ser policial civil, meu? Ó, vamos ralar porque vale muito a pena. Algumas funções de presentes da Polícia Civil. Ok? Temos aí o cargo de delegado, investigador e inspetor, escrivão de polícia, papilocopista e tatilocopista, peritos criminais e agentes de segurança penitenciário. Olha só quantas coisas você pode ser dentro da polícia civil. Temos aqui seis tópicos. E aí, qual você vai querer ser? Já pensou? Pesquisou direitinho? Vai lá, ó. Já fica aí como missão de casa. Poxa! Eu quero ser perito criminal. Já começa a pesquisar, perito criminal, tudo mais, tal, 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 tal. tal. O que eu preciso para me formar como perito criminal e conseguir o meu objetivo? Vai lá, vou deixar aí como missão de casa para vocês, ok? Ah, vamos falar aqui agora também da Polícia Rodoviária Federal é outro tipo de policiamento top. Atualmente, um PRF ganha aí em torno de 13 mil reais. Já imaginou você ter uma bagatela de 13 mil reais sendo um PRF? Pois é, cara. Essa oportunidade está passando aí, hein? Não vamos perder. A Polícia Rodoviária Federal, mais conhecida como PRF, é uma instituição policial ostensiva federal brasileira, subordinada ao Ministério da Segurança Pública. Cuja principal função é garantir a segurança com cidadania nas rodoviárias federais e em áreas de interesse da União. Assim, combate as mais variadas formas de crimes nas rodovias federais do Brasil e também monitora e fiscaliza o trânsito de veículos, bens e pessoas. Para manter a vigilância sobre as rodovias federais, os quadros operacionais da PRF passam por constantes estágios, ou seja, os caras estão treinando ali incessantemente porque o crime organizado, por incrível que pareça, levou esse nome de crime organizado, porque os caras de fato eles se organizam quando eles vão fazer os crimes. O ladrão também não é mais burrão, não. O ladrão é esperto, então ele estuda o local, ele estuda como é que ele vai fazer o transporte de uma droga e com isso o policial tem que estar tá se atualizando também. Ok? Então, Constantes estágios e recursos de adaptações táticas, agindo em conjunto com outras forças públicas, a PRF adquiriu pleno respeito pela sua capacidade operacional e versatilidade de campo através das ocorrências atendidas. Geralmente, quem pega os maiores números aí de drogas em apreensões, que é feito nas rodovias federais, PRF que pega. A maioria, recentemente Tivemos aí uma operação da PRF, que eles conseguiram apreender mais de 2 toneladas e 700 quilos de drogas. 2.700 quilos de drogas, meu. É uma coisa absurda, é, é muita coisa, muita coisa mesmo. 2 toneladas e 700 de droga, imagina isso. É os méritos da PRF. Alguma das atribuições na PRF. Enfrentar o crime organizado, fiscalização de trânsito, atendimento de acidentes, ou seja, aconteceu um acidente em uma rodovia federal. Olha lá, ó, PRF, as aeronaves entram em ação também. Resgate emergencial e atendimento pré-hospitalar, operações aéreas, sistemas, alertas e estatísticas, ok? Vamos para uma das partes mais esperadas da live, que infelizmente está chegando ao final, OK? Vou ver aqui as perguntas que vocês me mandaram sábado passado. Eu separei algumas perguntas aqui para estar tá respondendo pessoalmente para vocês. E obviamente me mandaram diversas perguntas, porém eu não consigo ler todas até devido o tempo de live que a gente tem. Não podemos extrapolar muito desse nosso tempo. E aí eu selecionei algumas perguntas que tinha a ver com o nosso tema de hoje, que é a nossa aula de de forças auxiliares, OK? Por isso que eu só separei perguntas de forças auxiliares. Você que tem aquela dúvida de forças armadas, não se preocupe, não se preocupe que brevemente iremos sanar todas as suas dúvidas, OK? Somente separei aqui das forças auxiliares para que não venhamos fugir do tema, tá bom? E eu me comprometi aqui com uma pergunta que, olha, falar para você, estou pensando até agora, mas eu vou dar a minha resposta e a minha opinião. OK? Vamos lá, para as perguntas. Primeira pergunta aqui da X Vitória GC. Como faço para ingressar na IOPEN? Já vou começar com uma correção, não é na IOPEN, <laughs> ok, Vitória. É, o IOPEN é um instituto, então por isso não pode ser na IOPEN, tem que ser no IOPEN. Mas enfim, só para quebrar um pouquinho aqui o gelo, por isso que eu fiz é, essa pegadinha aqui. Mas vamos lá. Como que você ingressa no IOPEN? Muito simples. Se você puxar agora na internet aí, IOPEN vai abrir uma página para você, você consegue pesquisar todas as unidades sedes e licenciadas do Iopem, procure aquela mais próxima da sua casa, faça o contato, se você quiser, pode ligar diretamente aqui na central que fica localizada em São Miguel Paulista. Entra aí agora na internet, pesquisa aí ó, o Iopem mais próximo de você, entre em contato conosco e a gente vai te dar todo o suporte necessário. Ok, Vitória? Então vai lá, pesquisa aí, vê qual que é a unidade mais próxima, Vê é o dia que você consegue vir presencialmente aqui para estar tá tendo uma conversa e ver se de fato é o que você quer para a tua vida. Beleza? Respondido, vamos para a próxima aqui. Fabi, underline, ATS. Jeito certo de prestar continência e quando podemos prestar continência? Vamos lá, é um assunto delicado. Por quê? Continência, cada força exige de uma forma, ok? Então, polícia militar... Tem um jeito. Exército tem outro. É, marinha tem outro. Eu vou falar o que é exigido dentro da polícia militar. Forma correta da nossa continência. Dedos completamente espalmados. Seu braço aqui, ó, na altura de 45 graus. O dedo médio, você vai colocar ele no final da sua sobrancelha. Sua mão não pode ficar assim, ó, aparecendo. Ela tem que ficar ó, retinha. Retinha aqui, ó. Seu corpo cravado prestou a sua continência. Volta novamente para a posição de sentido. O que que é isso? Quando que você deve usar? É um cumprimento militar, ok? É um cumprimento militar. Então vamos supor, você viu outro militar, você chegou lá na sua instituição tal, vai falar com ele. Não, não tem aquele toque de mão que você faz com seu amigo. É basicamente isso. Porém é uma coisa que ela tem, ela tem um, um toda uma história do porquê da continência. Os guerreiros antigamente eles lutavam com espadas. E aí, quando eles cruzavam com outros guerreiros para demonstrar força, eles erguiam sua espada. Então, estavam em cima do cavalo lá, tal via outra tropa, erguia a espada. E aí foi quando começou essa questão do, de levantar o braço. E aí foi se adaptando, obviamente, aos tempos modernos até chegar à nossa continência. Mas tem toda uma história, se você puxar aí na internet para saber direitinho, tenho certeza que você vai conseguir. E aí, quando que você deve usar? Lembra lá quando eu falei? Cumprimento militar, você chegou no seu serviço, viu aquela pessoa pela primeira vez, opa, presta continência, fechou. Chegou um sargento, você vai precisar falar alguma coisa com o um oficial e tudo mais. Chega lá, se apresenta, soldado PM, segunda classe feitosa. Pertencente ao 10 Batalhão, 1 CIA, 4 Pelotão, me apresento para a Vossa Senhoria. Sem novidade. Permissão para me retirar? E assim sucessivamente, ok? Vamos pular aqui agora para Kézia Bri. Kézia Bri, eu quero saber quais as matérias para estudar para fazer a prova da PM barra rota e PM rodoviária. É uma pergunta que muita gente me faz, não só a mim, mas também o pessoal aqui do basti, dos bastidores do IOPEN. Ah, eu quero prestar o concurso para a rota. Não é assim prestar um concurso para a rota, prestar um concurso para ambiental, prestar um concurso para CPRV, prestar um concurso para rodoviária, aqui mesmo, PM rodoviária, como foi colocado. Não existe. É o concurso público da Polícia Militar. Você faz o concurso público, todo mundo ingressa somente dessa forma. Entra primeiro na Polícia Militar, depois você vai fazer uma especialização para você ir para um primeiro de choque, que é a rota, ou então para você ir para a Polícia Rodoviária. A Polícia Rodoviária, lembra que eu falei que agora lá no CPRV, quando você se passa no concurso público, você já tem a oportunidade de fazer diretamente lá? Você faz o módulo básico específico lá e já fica por lá mesmo, ok? Mas lembra que eu falei que você tem que estudar pra caramba para você conseguir? só depende de você, OK? Tá respondida aí sua pergunta, Késia. Vamos para o próximo aqui. nego underline Sampa 02. Meu amigo Davi, um forte abraço para você, cara. Separei a pergunta aqui, não é porque é meu parceiro não, é porque de fato é uma pergunta que muita gente tem dúvida e tem aquela curiosidade. Já deixo aqui o meu abraço para você e vamos lá. Qualquer é pergunta que o nego underline sampa02 nos fez. Como é a rotina da PM recém-formado? Que é o meu caso. Cara, lembra que eu falei que todo mundo manda em mim? Porque eu sou recém-formado? Então você imagina! Cheguei primeiro dia na companhia, tudo era feitosa. Feitosa, sabe fazer um café? Não, vai aprender agora. É tipo assim, cara. Não sabe? Vai aprender na raça, se vira, vai fazer. Beleza. Ah, tá precisando limpar uma viatura. Tá bom? Coloca o Feitosa lá para fazer. E eu vou falar que não? Não, cara, tô chegando agora na companhia. E aí, eu vou falar que não, lembra que eu falei que tem um, um crime militar para isso? Não é nada que tá colocando minha vida em risco, não, não tá acontecendo nada demais. Enfim, você vai é nesses pequenos detalhes que você vai fazer a diferença. Eu ainda sou recruta de tudo. Tenho apenas aí quatro meses de formação, mas graças a Deus fui muito bem aceito no meu pelotão. Por quê? Nunca falei não. Nunca falei não. Nunca. De verdade, senhores. Às vezes tem até coisa que você acha que pode ser que seja para mais, mas eu sempre penso, pô, tem alguém vendo isso. Tem alguém vendo isso. Simplesmente vou lá e executo. Simplesmente vou lá e executo. Não é à toa que recentemente aí fui agraciado com uma folga. Recruta tirando folga, já imaginou isso? Pois é, consegui esse feito. Por quê? Nunca falei não. Simplesmente tudo que me aparecia eu ia lá e fazia. O sargento falou: Poxa, ó, você trabalhou o mês inteiro aí no serviço de dia, na reserva de arma, e aqui na companhia, quem trabalha assim tem direito a uma folga. E eu nem sabia disso. Eles poderiam nem me passar esse QTT e ia ficar por isso mesmo. Mas como eu fui? Um bom polícia recém-formado, conseguir E aí, claro, que tem aquela questão da, da adrenalina e tudo mais e tal. Primeira vez que você anda de viatura, cara, seu coração parece que vai sair pela boca no primeiro acompanhamento, porque não é perseguição, não existe perseguição, é acompanhamento. Você deu sinal pro cara, o cara prendeu fuga, você tá fazendo ali o acompanhamento. E aí você começa a jogar o QTH, Copão! Brevidade e tudo mais, acompanhamento, tal, tal, tal. Estamos passando por tal QTH, companhias aí é, próximas, por gentileza, fazer o cerco em tal, tal, tal lugar. É mais ou menos assim que funciona. É um negócio meu, é, é, é automático. Você joga o QTH, as outras viaturas que estão em, em outras companhias, QTH que eu falo aqui, senhores, perdão por ficar falando o código que, mas é um negócio que já está na mente. ETH é o local atual que você se encontra. Então, vamos supor um exemplo lá. Eu estou passando na Avenida Sorocaba, que é um local do meu setor. Estou né? lá passando na Avenida Sorocaba. Ó, oh, Copom, caráter geral pela Avenida Sorocaba, numeral tal. E no sentido Avenida do Estado. O pessoal já sabe, já conhece o local, o pessoal que trabalha ali. Então, eles vão fazendo o cerco. Porque o nosso objetivo é esse: fazer com que o cara pare. Se ele vai parar ou não, se ele vai bater ou não, não importa. Se começar um, um acompanhamento, como aconteceu ontem, começou um acompanhamento na área do 38, passou pela área do décimo e foi parar na área do 30, em Mauá. Começou lá em São Mateus e foi parar em Mauá. Meu, as viaturas é na bota. Você está no visual da viatura, não tem esse negócio de que ah, não vou passar aqui porque aqui. Já, já deu o meu limite. Não, você está num encalço ali, meu. Continua acompanhando, continua jogando o QTH atualizado e as viaturas vai fazendo o um cerco até conseguir pegar os infratores, ok? Respondido aí para vocês essa pergunta, mais ou menos, como que é a rotina de um recém-formado? Lembra disso? Nunca fale não. E detalhe, tudo tem um porquê. Pode ter certeza. Por mais besta que pareça que são as coisas... Por no final de tudo aquilo ali vai ter um aprendizado para você que vai te ser benéfico no futuro. Beleza? Próxima pergunta aqui. Ambriel.bertoldo1257. Vamos lá para a pergunta do Ambriel. Quais foram as maiores dificuldades para se tornar PM? Muita gente me pergunta isso. Feitosa. Qual foi suas maiores dificuldades para você se tornar um policial militar Eu costumo dizer que minha maior dificuldade era eu mesmo poxa como assim a maior dificuldade era você mesmo porque eu não queria é, sair da minha zona de conforto para conseguir me tornar um policial militar e aí tem momentos que você sai da sua zona de conforto e aquilo começa a ficar ruim, desconfortável, né? Porque você saiu da sua zona de conforto e você começa a pensar em desistir. Acontece? Poxa, aconteceu comigo já. Já pensei em parar. Putz, em alguns momentos deu aquele aperto, mas aí eu lembrei: não posso desistir. Não posso desistir. Esse é o meu sonho, esse é o meu objetivo. Eu vou conseguir. Vou ir até o final. Uma das minhas maiores dificuldades, pegar o gosto novamente pelos estudos. Particularmente, eu pegar o gosto pelos estudos. Porque eu já tinha me formado, eu me formei com 16 anos. Voltei a estudar com 20, ou seja, fiquei 4 anos parado. Meu, quando você volta a estudar, depois de quatro anos parado, você praticamente esqueceu tudo. Você tem que voltar praticamente do zero, quase ali, para você conseguir relembrar as coisas. Então, meu maior foco foi começar a ter gosto, pegar gosto pelo estudo. No começo eu ia, era forçado, era na marra. Eu prevaricava, né? vamos dizer assim, como é chamado no militarismo. Eu falava que ia fazer e, e não fazia, ficava protelando. Não, não, deixa para depois, deixa para depois e tudo mais e tal, tal, tal. Mas aí eu vi que eu tinha que estudar, senão eu não ia conseguir. Então, minha maior dificuldade foi pegar gosto pelos estudos, ok? Agora vai vir aquela pergunta, cara. Que é uma pergunta capciosa. Eu tenho que ter completamente cautela no que eu vou falar aqui. E eu tenho certeza que muitos de vocês também se perguntam. A pergunta do Lucas da Vilinha. já começa pelo nome de quem está questionando. Olha esse nome aqui, ó. Lucas underline um, é, underline da underline Vilinha underline. Enfim, Lucas da Vilinha. Olha a pergunta que ele fez. Essa é polêmica, hein? Feitosa, achou correto a abordagem de, do conhecido MC Salvador? E por quê? Ou seja, eu achei correto aquela abordagem do MC Salvador? Se sim ou se não, por quê? Vou te responder, Lucas da Vilinha e todos vocês que estão aí aguardando por essa resposta. O que, que acontece, galera? Neste período de pandemia, não se pode fazer aglomerações e foram criados dois novos códigos de ocorrência, Mike 23 e Zulu 12. O que, que seria o um Mike 23? Aglomeração em residência e aglomeração em locais públicos, ou seja, rua, praças, etc. Zulu 12, quando é aglomeração em estabelecimento comercial. E aí. Gerou um talão, gerou uma ocorrência. Você tem que ir lá atender. Foi o que aconteceu com o caso do nosso amigo MC Salvador. Teve uma ocorrência lá de Mike 23, aglomeração e tudo mais. tal. O pessoal foi, fez a abordagem, tudo certinho. Estava todo mundo na, na calçada. Aí um dos policiais conheceu o MC Salvador, tudo bem, nada. Até então. Tinha acontecido quando o MC Salvador entrou e começou a, a sair do, do local da abordagem. A partir do momento que você é abordado, quem está no controle da situação é a polícia. Por mais que você esteja no quintal, você está na frente da sua casa, vamos dizer assim. O policial te abordou, já era. Ele é autoridade no momento. Ele está representando o Estado. Ele te deu uma ordem legal... Meu, volta para cá, a gente vai fazer abordagem aqui, você estava aqui fora, por que, que você entrou? Volta para cá, deixa a gente te abordar aqui. O que, que tá acontecendo? tá se escondendo por quê? Gera, gera um, um, uma certa suspeita, porque todo tipo de, de abordagem que você vai fazer tem que ter uma fundada suspeita. Não pode ser simplesmente assim, ah, eu não gostei da cara de fulano, eu vou abordar. Não, tem que ter uma, uma atitude que essa atitude gera uma uma suspeita sobre aquela pessoa e aí gerou essa certa suspeita foi chamado para que ele se retirasse ele ficou naquela não não vou sair porque não sei o que e tal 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 e aí deu aquela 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 muvuca generalizada que vocês acompanharam no vídeo tá beleza feitosa mas você achou que aquilo foi é, correto A ação dos policiais foi correta por quê eles não foram irregulares na, na, na situação, eles foram completamente regular, eles estavam dentro da lei, não fugiu nada do pop, que é o que a gente treina no nosso dia a dia, eles pediram para que ele viesse, ele não veio e tudo mais, gerou uma desobediência, a partir do momento que gera uma desobediência, já se tornou crime, se tornou crime, você pode adentrar na residência, entendeu? Você foi lá, adentrou na residência, tirou o cara, teve resistência e outras coisas mais. O que que a polícia fez? Só retirou ele, afastou, queria conversar, continuou se debatendo, quis medir força com a polícia militar e aí deu no que deu. Atitude da polícia militar correta, separou ele dos demais. Como é, a gente precisa andar com pelo menos três coisas de menor potencial ofensivo, sendo ela tonfa, o espagidor e também mais algum outro pode ser sua algema ou qualquer coisa do gênero tem que ter pelo menos três tipos aí de menor potencial ofensivo antes de você usar a sua arma de fogo nessa coisa eles utilizaram a tonfa alguns utilizaram tonfa quando o apoio chegou e outros utilizaram o gás pimenta o spray de pimenta foram corretíssimo. ah, mas já chegou jogando o gás. Tá. Você prefere que o policial chegue com algo que é, tem o um menor potencial ofensivo, ou seja, que só vai lesar ali na hora e depois passa, lavou com água abundante, passou, ou você quer que o policial chegue e já saia dando tiro? E aí? Não dá, né? Então, devido à situação generalizada, teve que é, ter um, um, uma espécie de força progressiva. Porque existe um pop para isso, você faz o uso progressivo da força para controlar a situação. Você está conversando com o um cara, você fala para cara, coloca a mão para trás, que não sei o que e tudo mais. O cara começa a desobedecer, você tem que ir aumentando o, o tom de voz e você vai se impondo. O cara levantou a mão para você, amigo, um abraço. Um abraço. Você vai apanhar fardado? Vai apanhar fardado? Dificilmente vai acontecer isso. Muito dificilmente vai acontecer isso, e te digo mais: você chamou apoio na rede, meu Deus do céu, parece barata de verdade. Chamou apoio na rede, meu sai viatura de tudo quanto é lugar. Em menos de cinco minutos, pode ter certeza que pelo menos ali o seu batalhão todinho vai estar tá lá. Se não tiver empenhado em ocorrência. Vai estar tá lá. E dependendo da gravidade, eles largam a ocorrência e vai te apoiar. Pode ter certeza disso. Então, a atitude dos policiais foi completamente correta porque estava embasado no POP. Havia um POP para aquilo. Ok? Respondi aí as perguntas de vocês. Agradeço pela paciência que vocês tiveram. A, a aula aqui já extrapolou 15 minutos do horário. Eu agradeço de verdade que Papai do Céu possa abençoar cada vez mais. Mandem mais perguntas que nas próximas lives estaremos fazendo isso novamente, quem sabe numa próxima live não pode ser uma pergunta sua aqui. Agradeço desde já, muito obrigado a todos. Que Papai do Céu os abençoe. E eu irei estar encerrando aqui com o meu parceiro e coordenador, o Wesley. Pode entrar em cena o Wesley. E aí, galera? comigo para embelezar a cena, ela top. Desse galera, sei que tem um bilhão de perguntas. O pessoal tá bombando a live de perguntas, mas aguarda, não tem como responder todas. Infelizmente, nas próximas lives teremos mais respostas a mais perguntas. Beleza, e assim estuda, foca, determina porque certeza que você pode se responder as mesmas perguntas. Já pensou você passar por isso? Cara, ah, é que eu falo alunos: estuda, foca, né? Se põe no, no seu lugar de fazer o que precisa ser feito. O máximo que pode acontecer é você ser aprovado. Ó, oh, já pensou? Tem nem roupa para isso, né? Já pensou você passar no concurso? Então, cara, você fica mimizando, tem aluno me chamando, que tá entrando atrasado nas lives do Google Meet, que são as outras matérias. Então, assim, a pessoa não tem o um mínimo de responsabilidade com aquilo que precisa. Depois chega lá na frente, o cara não é aprovado no concurso dele, o cara não passa. Aí fica o questionamento, ah, mas por quê? O que aconteceu? Oh, meu Deus, oh céus, ó oh, vida. Por que será? Porque o cara não faz o um básico, para não ter responsabilidade. Tem aluno que entra na aula às onze e meia da manhã, ah, que a mãe tem que acordar o ser humano. Às onze e meia da manhã o cara ainda tem que pedir para a mãe acordar ele. Meu filho, sai dessa vida. Muita gente reclama, ah, o não queria aula online. Beleza. Só que o pessoal tá aglomerando. Fazendo coisa errada, andando sem massa. Gente, tem aluno que manda mensagem: senhora que eu vou viajar, fique em casa, meu amigo, fique em casa. Se cada um fizer a sua parte, dá certo e isso acaba. O problema é que o Brasil é um país com pessoas que agem individualmente, só pensando no seu. O cara só pensa no dele, só pensa no quadrado dele. Mas a gente vive em comunidade, em sociedade. Quem parou para imaginar que uma doença lá da China ia chegar aqui no Brasil? Muita gente que pegou, o cara nunca nem saiu do estado de São Paulo. O cara morreu se sair do estado de São Paulo, mas pegou por causa de alguém que veio de lá Pra você ver como as coisas são nojentas. E tem gente morrendo, tem gente, tem coisa acontecendo. É só cada um fazer sua parte. É isso que me deixa indignado. O cara tá muito aí para reclamar. Mas e aí? Sua parte está fazendo? Duvido. Eu vejo aluno andando, beijando no rosto, abraçando. Não pode. É o mínimo. Um negócio legal que o Rafa falou de quando ele era novo né, No batalhão, que tudo era ele, chamava ele Tinha um soldado Dá no mesmo pro final, aguenta aí Tinha um soldado é, No final da live Vou falar o código ainda, tá? Não adianta sair para pra responder chamada que eu vou falar o código Ele tava no batalhão, enviou uma barata Ele foi lá e pá, matou a barata, já viu a história? O cara foi e matou a barata Aí sargento chegou falou Recruta! O que, que você fez? A ah, recruta? Não, eu matei a barata Ó, sargento, você matou seu superior. A recruta, como assim, meu superior? Essa barata ela tem mais tempo de quartel do que você. Você tem que prestar continência para barata, não é matar a barata, não. Então, recruta é desse jeito, meu amigo. Aluno também. Você chegou agora aqui, você não é pedagogo, você não é professor, você não é concursado, você não é formado. Você tem que ouvir e perguntar. E, galera, vou deixar gravado aqui, registrado, um pedido. Eu acho que a comunidade mundial anseia por esse pedido. Ser humano, escreve direito. Escreve correto. Leia. Use o corretor do celular da maneira correta. Não é fácil com dois S. Não é, senhores. Pelo amor de Deus. Sabe? Quando vocês forem fazer uma pergunta, coloque a interrogação no final da pergunta. Não é em outra mensagem. E cuidado. Muito cuidado com gíria. Não fica com gíria. O próprio hombre Albertudo colocou aí o elogio da aula do professor, só que ela colocou, você é louco, mano, aula top. Ó, oh, show de bola. Aí você chega lá na entrevista do psicológico do seu concurso, o cara vai perguntar, é, e aí, senhor, se senhor eu fosse escolher hoje um batalhão para qual você entrar, Você é louco, parça. Acho que queria entrar na rota, né, meu irmão? Nossa. O cara respondeu de uma maneira errada. Então, meu filho, haja como se você estivesse lá. Seja correto. Não tem como você ser duas coisas ao mesmo tempo. Ou você quer agradar aqueles seus parceirinhos, amiguinhos, que fizesse seu amigo da, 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 da galerinha ali, que fala na G e tal, metida descolado. Ou você age como o cara que você quer se tornar. Sinta-se serás. Não tem como você ser os dois. Ah, você não ajuda. Parece besteira, mas não é. Não ajuda os pais em casa, não faz nada, não sabe, não sabe falar com as pessoas, não pede um por favor. Não tem um o mínimo de educação. Aí quer chegar e ser militar. Cara, imagina o cara que está na rua para receber uma bala por você, o bombeiro. Bombeiro que Não sei se vocês sabem, no atentado de 11 de setembro, que teve nos Estados Unidos das, das Torres Gêmeas, morreram mais de 300 bombeiros. Por que, que morreu? Porque eles foram subir nos prédios para resgatar as pessoas. E o prédio caiu. E eles morreram. Ah, mas é a obrigação deles, mas eles escolheram isso. Eles escolheram dar a vida por outras pessoas. Porque quando o cara sai de casa de manhã, à noite, o um horário que você já vai trabalhar, ele sabe que ele pode não voltar para casa. Porque ele não está colocando só os conhecimentos técnicos dele. Ele está colocando a vida dele em perigo por você. Aí você tem um cara que está na rua, que dirige embriagado, que faz merda, tira a vida de um cidadão, ou atrapalha de repente até o trabalho de um policial por causa disso. Você tem uma galera que está aglomerando, você tem um cara que está fazendo coisa errada, o aluno, o ser humano está no lugar errado. E ele tende a culpar todo mundo, menos a falta de responsabilidade dele. Então, por gentileza, comece a fazer as coisas direito. Tem engajamento, respeite o horário. Vamos imaginar o seguinte: na live agora já tinha 180 pessoas, saiu 6. Então, são 6 que não estão nem aí. Imagine que tem 200 pessoas na live. 200 pessoas. E dessas 200 pessoas. A galera chega um minuto atrasado. Ah, mas chegou um minuto atrasado. Não, mas chegou 200 minutos atrasados. Porque é um minuto de cada pessoa que estava na live te esperando. Então tenha consciência, tenha responsabilidade. E lembrando, o link da chamada será enviado nos grupos de WhatsApp. Se você não está no grupo, se você não recebeu o link da chamada, não senta no próprio rabo, não senta em cima da sua dúvida. Não adianta falar com um amiguinho. Chama o coordenador da sua unidade, que é quem envia o link, tá? O xerife da sua sala não sabe resolver isso para você. Quem vai, saber, quem vai saber resolver é o coordenador da sua unidade. Chama o coordenador que ele vai conseguir te ajudar, beleza? Se você não estiver no grupo. tá? Não adianta assistir aula e não responder chamada, que vai ficar com falta. Fechou? Muita gente me cobrou semana passada pro, pro print do, da live, né? Toda live tem um print. Semana passada não teve, mas hoje vai ter. Eu já preparei pro print com o Rafa. Marca ele, marca todo. Como é que é o seu Instagram? Feitosa01. Feitosa01. Pergunta lá, manda lá no Instagram dele as dúvidas de vocês. Que se der, ele responde. Bora pro print. Bora pro print. Yeah. Padrão Pose. pra vocês. Padrão. Beleza? Produção, alguma dúvida? Galera, lembrando, quinta-feira agora tem live, tá? Quinta-feira às quatro horas da tarde, toda quinta tem aula online, tá? Às quatro da tarde. Fiquem ligados nos grupos, no individual, para saber como vão ficar os próximos sábados. Beleza? Fiquem ligados aí. Qualquer novidade nós vamos avisar vocês. Então fica ligado e não perde. Segue as redes sociais, segue os grupos, fica antenado. Informação tá aí. Busca quem quer. Valeu, galera! Beijo do gordo! Valeu. Ah, não tem código essa live, tá? Ó. Oh. <laughs>